Uh, boa tarde a todos, então, bem-vindos. Um, esta é a terceira sessão de um ciclo de seis webinários uh, dedicados. Já, já está a aparecer, não já, Luísa? Já tem uma barra no centro. Agora já deve ter desaparecido. Ainda não. Ainda não. Agora sim. Ok, isto às vezes, uh, Tinha aqui um aviso, mas isto, estas coisas desaparecem sempre com algum atraso. Uhum. Muito bem, então, um, esta é a terceira sessão. De, de uma série de seis que uh, está aqui recordado neste quadro calendário. Isto começou no dia 12 de março, na primeira sessão, falámos do, do material que é necessário, uh, dos objetivos da observação de aves, e falámos uh, das aves urbanas e das aves de jardim, que são aquelas aves que nós podemos basicamente encontrar ao pé de casa mesmo para quem mora numa vila ou numa cidade. Portanto, para, para começarmos a contactar com as aves selvagens, não precisamos de ir para sítios remotos, podemos começar ao pé de casa, em parques, jardins, em zonas edificadas, em margens de rios, parques ribeirinhos, uh, são os sítios onde podemos começar, foi o que falámos na primeira sessão, e um, é uma boa forma de começar, porque nas vilas e nas cidades as, pessoas, as aves estão muito habituadas à presença de pessoas e uh, isso faz com que normalmente sejam mais confiantes, o que significa que se deixam ver a menor distância. Deixam-se ver muito perto. Na segunda sessão, que foi na semana passada, falámos de aves de terrenos abertos, sobretudo zonas agricultadas, zonas sem árvores ou com muito poucas árvores. São zonas relativamente planas, abertas, onde nós podemos ver aves a grande distância. São zonas em que temos muita visibilidade e, portanto, são sítios um, em que nós conseguimos. Por inspeção visual, encontrar as aves. Uh, são sítios, obviamente, que nós vamos encontrar aí aves que não ocorrem nas cidades, são aves que frequentam zonas agrícolas, mas são sítios em que, desde que as condições de tempo sejam favoráveis, conseguimos ver a uma grande distância. Depois, na segunda parte, falámos das aves de rapina diurnas. Hoje, vamos falar de uh, um grupo um bocadinho mais desafiante, que são as aves florestais, e outro grupo ainda mais desafiante, que, é, que são as aves de rapina noturnas. Queria só, antes de dar início à sessão, referir um aspecto. Uma das questões que surgiu na semana passada teve a ver com uh, as dúvidas sobre os percursos que, que se podiam escolher uh, por causa dos terrenos que são privados ou, ou, ou de outras dificuldades. Uh, eu, eu referi brevemente nas respostas a alguns aspectos, mas uh, queria também referir que na sexta sessão, portanto, na última sessão, uh, quando fala, uh, um, um na primeira parte. Eu irei abordar especificamente esse tema, que é como é que nós escolhemos locais para ver aves. Portanto, uh, nessa sessão irei falar mais em detalhe de como é que nós escolhemos sítios bons, quais são os critérios a ter em conta. Portanto, eu voltarei a essa questão de como é que nós podemos escolher se percursos são bons ou são maus. Uh, então fica para a esta sessão. Portanto, hoje vamos falar de aves florestais na primeira parte, na segunda parte vamos falar de aves noturnas. A próxima sessão será apenas de hoje a três semanas, no dia 23 de abril, para falarmos de um grupo completamente diferente, que são as aves aquáticas. E depois também das espécies domésticas, das exóticas e das fugas. Isso será então no dia 23. Hoje vamos então falar destes dois grupos, que são dois grupos, como eu disse, que constituem desafios já para as observações. Antes de entrar no tema, vou recordar os horários das sessões, para quem não tenha presente. Estas sessões têm a duração de duas horas, com meia hora de intervalo. Sendo que a primeira parte decorre das 17 às 18 horas. No final da primeira parte, haverá oportunidade de colocarem questões, que podem ir colocando através do chat, mas elas serão respondidas depois de, das 18. Seguidamente, faremos um pequeno intervalo antes da segunda parte, que começa às 18h30 e, e termina às 19h30. E, e no final da segunda parte, temos novamente oportunidade de uh, colocar algumas questões. Hum, ora bem. Vamos então dar início ao tema de hoje, que, como eu disse na primeira parte, aves florestais, na segunda parte, aves de rapina noturnas. Aves florestais são, como o nome sugere, aves que frequentam zonas florestadas, como esta que nós vemos aqui na imagem. Portanto, bosques, florestas. Nós, em Portugal. O conceito de bosque e floresta são conceitos que se sobrepõem um pouco. Nós não temos florestas de grande dimensão como existem em outras latitudes, mas genericamente nós vamos considerar que zonas florestais são zonas que estão arborizadas não com árvores isoladas, mas sim com manchas contínuas de arvoredo. Portanto, tudo o que sejam bosques e florestas enquadram-se nesta categoria. De habitats florestais, ou seja, é quando temos assim um extrato arbóreo de vegetação. Ou, dito de uma forma um bocadinho mais simples, é quando há muitas árvores. Muita densidade de árvores. A densidade destes bosques é muito variável. Isto aqui é um exemplo, eu já vou mostrar mais exemplos noutras imagens, mas em certas áreas dependendo das zonas do país e dependendo das espécies os bosques podem ser muito densos mesmo ou seja quando eu digo muito densos é que as copas das árvores tocam umas nas outras e, e isto forma uma espécie de camada contínua ao nível das copas claro que pode haver o sol pode entrar nós não temos florestas que sejam tão densas que o sol não entra ou temos muito pouco mas as copas tocam umas nas outras e portanto nós estamos sempre com uma Camada de, de folhagem por cima. Outro aspecto muito importante para termos em atenção é que uh, muitas, muitos bosques têm aquilo que se chama subbosque. O subbosque é o extrato arbustivo, ou seja, é a vegetação de porte arbustivo, e porte arbustivo normalmente é assim, até dois ou três metros. Muitas vezes são espécies diferentes, são arbustos. Gestas, ou estevas, ou, ou medronheiros ou outras coisas, que ocupam um, um extrato inferior. Portanto, temos o extrato herbáceo, normalmente, que tem menos de meio metro, depois temos o extrato arbustivo, que tem dois ou três metros, e depois temos uh, o extrato arbóreo, que é o extrato de maior dimensão, que, dependendo das espécies e dependendo das zonas, pode ter 10 metros ou às vezes 20. Noutros países europeus chega aos 30 ou mais. Nós cá não temos árvores de tão grande dimensão. Mas tipicamente entre 10 e 20 metros. Portanto, extrato arbóreo, extrato arbustivo e extrato herbáceo. Ora, acontece que o extrato arbustivo nem sempre está presente. E isto tem várias implicações, como já vamos ver mais adiante. Portanto, para já, recapitulando, habitats florestais são aqueles onde existe arvoredo, em uma densidade razoável. Ou seja, não estamos a incluir aqui quando temos uma planície com árvores isoladas. Isso não é bosque. Podem ser densos ou muito densos e podem ter ou não subbosque. Isto são assim os aspectos básicos sobre os habitats florestais. Uma nota para dizer, nas zonas urbanas, de que eu falei na primeira sessão, também temos às vezes parques e, em alguns casos, bastante grandes. E estes parques, de certa maneira, são equiparados a habitats florestais, embora como têm uma dimensão mais pequena e estão em meio urbano, o elenco de espécies não é tão variado do que quando nós vamos mesmo para os bosques. Portanto, são uma espécie de subtipo de habitat florestal em meio urbano. Mas, uh, mas os habitats florestais fora do meio urbano é que são uh, os bosques e florestas propriamente ditos. Bom, há muitos tipos de habitats florestais, e, e, mesmo em Portugal. E eu vou elencar aqui os principais, que depois vamos falar mais em detalhe. Desde logo, um dos mais conhecidos e um dos mais abundantes, que é o pinhal. O pinhal é formado por pinheiros. O pinheiro é uma espécie de árvore do grupo chamado resinosas ou coníferas, e são as árvores mais abundantes do nosso país. Temos várias espécies. Há duas que são mais conhecidas, que são o pinheiro bravo e o pinheiro manso, e depois temos outras que têm uma, uma repartição, uma distribuição mais restrita, nomeadamente o pinheiro de Alepo, o pinheiro de Casquinha, também chamado pinheiro silvestre, e o pinheiro negro e depois há mais duas ou três exóticas que, que, com pouca expressão mas genericamente os pinhais que são então matas de resinosas, que são quase todos plantados depois temos o sobreiral e eu pus aqui sobreiral barra montado que não é a mesma coisa há muita confusão em torno destes conceitos porque muitas pessoas pensam que um bosque de sobreiros é um montado pode ser ou não e eu já vou explicar a diferença. A mesma coisa em relação ao azinhal, que pode ser ou não montado. Qual é a diferença? Montado é um tipo de exploração florestal que normalmente se designa num conceito um bocadinho mais técnico como sendo de uso múltiplo. O uso múltiplo é porque é um sistema chamado agroflorestal. Normalmente o montado não tem sub Tem só os sobreiros ou as azinheiras e depois o terreno está todo limpo. E está limpo porque pode ser usado para agricultura ou pode ser usado para hum, pecuária, por exemplo, para pastoreio de gado, ou como aparcamento de gado. E isso tem implicações nas aves, porque hum, os bosques que têm estrato arbustivo são mais diversos em termos de aves. Há mais aves, há mais espécies de aves quando o terreno tem subbosque do que quando não tem. Portanto, montado. É um bosque de sobreiros que não tem subbosque. Se tiver subbosque, aquele matagal que eu falei na imagem anterior, chama-se sobreiral. Que normalmente o sobreiral existe em zonas mais acidentadas, que são impróprias para a agricultura. Portanto, o, eu estava a dizer, o sobreiral e o azinhal aparecem em zonas mais acidentadas, que estão cobertas por sobreiros, mas que são impróprias para a agricultura, ou para, porque são terrenos muito áridos, ou porque, ou porque são muito íngremes, que também não servem para gado, então aí deixa-se crescer o subbosque e temos sobrirau ou azinhal. Em zonas mais planas, tipicamente, temos o um montado, e que chama-se então um montado de sobro, se for de sobreiros, ou um montado de azinho. Depois, temos o carvalhal. O, o, os sobreiros e as azinheiras também são carvalhos, que são do género quercos. mas nós temos outras espécies de quercos em Portugal. Temos o carvalho roble, o carvalho cerquinho e o carvalho negral, são os principais. E, curiosamente, aqui no Norte Alentejano também há montado de carvalho negral. Ou seja, que é, que é um, um carvalhal em que os carvalhos estão mais espaçados e não há subbosque. Mas eu aqui não pus montado porque é uma, é uma coisa que tem pouca expressão em termos uh, nacionais e, portanto, é apenas uma curiosidade. Portanto, carvalhal será um bosque de carvalhos. Depois temos o eucaliptal, que é um bosque de eucaliptos, temos um soto, que basicamente é um bosque de castanheiros. Também há uma distinção aqui, o soto corresponde ao montado de castanheiros, porque se tivesse o bosque, chama-se castinsal. É uma palavra que não se usa muito porque os, outros, os castanheiros são quase sempre plantados para a produção de castanha e os terrenos são limpos. Depois temos o vidual, que é um bosque de vidueiros, também chamados bétulas, que aparece sobretudo no norte do país. Depois temos as matas ribeirinhas, que são uma espécie de galerias que existem ao longo das linhas de água, são as chamadas galerias ripícolas, tipicamente compostas por freios, soa, amieiros ou salgueiros. São árvores que requerem algum grau de umidade e que, portanto, só se desenvolvem ao longo das linhas água e não tanto em terrenos secos. E há outras, ainda há muito outro tipo de bosques, depois há plantações de exóticas, há árvores ornamentais, há uma série de outras coisas, mas eu, estes que eu referi aqui são os mais representativos. Ora, quando nós estamos a ver aves em habitats florestais, ou a procurar, melhor dizendo, convém termos uma noção mínima das diferentes espécies de árvores. De, de, de sabermos distinguir, porque se nós aprendermos a reconhecer os habitats, também temos mais hipóteses de encontrar uh, as diferentes espécies. Isto porquê? Porque cada espécie tem as suas preferências de habitat. Ou seja, há espécies que gostam mais de pinhal, há espécies que gostam mais de sobreiros, há espécies que gostam mais de carvalhos ou de soltes, por aí fora. Portanto, é importante nós, nós sabermos distinguir os vários tipos de habitats. Bom. Onde é que há habitats florestais? Eu encontrei este mapa, uh, alguns na, na, na net, que tem dados com a ocupação florestal. Eu penso que isto é baseado no último inventário florestal nacional e que mostra a ocupação florestal por conselho. Isto aqui tem vários níveis de verde, sendo que os verdes mais carregados, mais escuros, são aqueles onde há maior porcentagem de, de, da superfície do conselho coberta por floresta. Eu noto que uh, a classificação das florestas normalmente é o que tem manchas florestais, não inclui o olival. Como eu já penso que referi na semana passada, o olival, apesar de ser uh, feito de árvores, está incluído nas zonas agrícolas. Uh, não sei exatamente qual é o critério para, para, para que leva a que isso aconteça, mas tem a ver com, com, com determinado tipo de plantações e culturas. Mas, por exemplo, os castanheiros penso que já entram na parte florestal e não na parte agrícola. Uh, Grosso modo, o que nós temos mais em Portugal, penso que é Pinheiros, Sobreiros, Eucaliptos, Azinheiras, Carvalhos e Castanheiros. Penso que é mais ou menos por esta ordem, não tenho a certeza. Ora, o que é que nós vemos aqui? Vemos que a zona onde há maior de, de, uh, ocupação florestal é na zona centro do país, principalmente na zona centro, sobretudo aqui no interior. Há aqui uma zona que se chama o Pinhal Interior, que vai mais ou menos desde a... Há duas zonas, há o Pinhal Interior Norte, que começa aqui na zona de Viseu, Aproximadamente e desce até um bocado a interior de Coimbra, aqui para a zona de Pamperosa Serra, e depois ao pinhal interior sul, que vai desde a Sertã à Brandes. Toda esta mancha aqui mais escura corresponde grosso modo ao pinhal interior. Portanto, a zona centro é uma zona densamente florestada com pinheiros, mais recentemente com eucaliptos também, sobretudo aqui na beira litoral, que é talvez a zona com maior expressão de eucalipto. Depois, no no norte, Minho e na parte ocidental, em grande parte de trás os Montes, também temos uma grande ocupação florestal. Aqui no Minho, pinheiros e eucaliptos, alguns carvalhos. Em trás os Montes, muitos carvalhos e castanheiros. Depois, aqui na beira interior, mesma coisa, muitos carvalhos. Alguns pinheiros. Aqui praticamente não há eucaliptos, porque isto é muito frio, os eucaliptos não aguentam. Há algumas plantações de pinheiros, mas é sobretudo carvalhos. Aqui também muitos sobreiros. Na beira baixa, sobreiros. E as Depois, aqui no litoral centro, é sobretudo pinheiros. No Ribatejo, agora passando para sul do Tejo, no Ribatejo, toda esta mancha escura já é sul do Tejo. Muitos uh, pinheiros uh, bravos e mansos, muitos sobreiros e alguns eucaliptos. Aqui é o norte alentejano, tem um misto de sobreiros e carvalhos e alguns castanheiros. Depois, aqui é o litoral alentejano. Aqui a bacia do Sado, muito rica em sobreiros depois mais para baixo é sobretudo Pinheiros. No interior do Algarve temos a Serra Algarvia, que tem uh, um misto de eucaliptos aqui em Monchique, depois quando vamos para o Caldeirão é sobretudo Sobreiros. As zonas que têm menos área florestal é o Alentejo interior. Reparem que em termos de Arvoreda é como se houvesse dois Alentejos, a metade do litoral é muito florestal, portanto não é uma zona de planície, tem serras, tem aqui a Serra de Grande, lá a Serra do Cercal, é tudo uma zona florestada, o interior, depois tem aqui as zonas das planícies, agricultadas e é muito menos florestada. Mas voltamos a ter zonas florestadas aqui no norte alentejano, que é a zona de Porto Alegre, Serra de São Mamed, na zona de Barrancos e depois no extremo sul, já perto da fronteira com Algarve. Esta zona aqui central é que é menos florestada e depois aqui também no nordeste, na chamada terra quente transmontana, que é aqui Vila Nova de Foscoa, Moncouro, Freixo de Espada à Cinta, é pouco florestal, tem muitos matos. E aqui também o extremo norte da Beira Alta tem um bocadinho menos. A zona da Extremadura, à volta de Lisboa, também é relativamente pouco florestada. É uma zona mais. tem muita urbanização e também tem muitos campos agrícolas. Portanto, são as zonas menos florestadas. Portanto, Resumindo, temos muita floresta no norte, mais ainda em toda a região centro. E depois, a sul do Tejo, temos sobretudo na parte do Ribatejo, no litoral alentejano, em certas zonas do norte alentejano e no Algarve. Portanto, resumindo, Minho, Trás-os-Montes, Beiras, as Beiras, muita floresta, Ribatejo e Alentejo Norte e Oeste, e depois o interior do Algarve. Isto é onde está, grosso modo, as zonas com maior ocupação florestal. Portanto, em termos de aves florestais, que são as, as aves que frequentam os meios florestais, nós temos a habitar por todo o país, de Norte a Sul. Uns conselhos mais que outros, mas praticamente por todo o país há possibilidade de encontrar eh, habitats florestais. Bom, antes de falar das aves ditas, convém eh, também falar um pouco como é que se faz observação em habitat florestal. Eu falei eh, na semana passada, quando falei da, de observar em habitats abertos, eu disse que nós paramos num ponto alto e olhamos à nossa volta. E fazemos a prospeção dos bichos que estão pousados nos, nos campos, nos postes, nas vedações, nos cabos aéreos, as rapinas que estão a voar. Portanto, basta olharmos em redor e procurar aves pousadas ou em voo. Em floresta não funciona assim, porque nós não temos um grande alcance em termos de visão, porque temos a vegetação por todo o lado. Portanto, a técnica tem que ser um bocadinho diferente. Primeiro, andar a pé. Eu disse que em terrenos abertos podemos andar de carro e fazer paragens, ir por estradas secundárias, ir olhando inclusive no interior do carro e sem meio florestal não funciona. Claro que localmente, se houver uma estrada florestal, nós podemos perfeitamente ir andando de carro devagarinho e ver se aparece alguma coisa, mas não, não dá grande resultado, os bichos metem-se no arvoredo e, portanto, temos muito mais hipóteses de ver aves se andarmos a pé. <laughs> Segundo, de uma forma geral, há exceções que eu depois vou falar, mas de uma forma geral. Os bosques com árvores maduras, ou seja, árvores já com mais idade, assim, altas, com 10 metros, dependendo das espécies, mas árvores grandes, são muito mais interessantes para ver aves do que pequenas plantações de árvores que ainda têm só dois ou três metros. Portanto, bosques bem desenvolvidos são muito mais favoráveis para ver aves. Outro aspecto a ter em conta é. Um, interessante prospectarmos diferentes tipos de bosque porquê? porque cada espécie tem as suas preferências de habitat. se eu só for fazer observação em pinhal encontro as espécies de pinhal mas depois não vou ver as espécies que não ocorrem em pinhal outro aspecto muito importante aqui uh, e este aspecto é essencial para termos sucesso na observação em meio florestal que é usar o ouvido enquanto em terrenos abertos basta fazer inspeção visual em terreno florestal, nós temos que usar o ouvido. Usar o ouvido significa ouvir os sons das aves. Claro que, com experiência, nós aprendemos a reconhecer os cantos. E ouvimos um som e já sabemos que espécie é, mesmo sem ver a ave. Numa primeira fase, não iremos conhecer os, os sons todos, mas podemos ouvir os sons. E se ouvimos o som, aprendemos que é uma ave, mesmo que não saibamos que a ave é. E, portanto, os sons vão nos guiar até às aves. As aves são muito vocais, sobretudo nesta época do ano, que é na primavera, que elas estão a defender territórios. Na época de nidificação é a época em que são mais vocais. E se nós ouvirmos, vamos atrás dos sons e, e percebemos de que árvore é que vem, e então olhamos para essa árvore. E normalmente a ave depois está-se a mexer entre a vegetação, entre as folhas, e nós conseguimos ver a ave a saltitar de uns ramos para os outros. Portanto, usar o ouvido é fundamental. Para conseguirmos localizar as aves, senão não as vamos ver. Quer dizer, não vamos ver, vamos, vemos sempre qualquer ave a fugir entre o arvoredo, mas o ouvido vai-nos permitir multiplicar imenso as aves que conseguimos localizar. Portanto, muito importante este aspecto de ouvido. Depois, esta imagem que está aqui é de um bosque bastante denso, mas nem todos os bosques são igualmente densos, e alguns bosques têm aquilo que nós chamamos de clareiras, que são dentro do bosque há aberturas que não têm árvores. E às vezes há, há espécies que gostam dessas clareiras. E depois, outro aspecto é quando nós chegamos ao limite do bosque, passamos na zona de transição do bosque, por exemplo, para um terreno agrícola. Aí estamos no que se chama na orla do bosque. E há algumas espécies que gostam de frequentar o interior do bosque, mas há outras que gostam de frequentar as orlas. Por quê? Porque elas fazem ninho nas árvores, mas alimentam-se nos campos vizinhos. E portanto, elas nem vão muito para o interior dos bosques, andam mais ali na orla. E portanto, para umas espécies é melhor irmos mesmo para o interior, para outras é melhor andarmos nas orlas. Portanto, estes são os aspectos que vale a pena termos em conta para fazer observação em habitat florestais. Vou recapitular. Andar a pé, porque de carro não vamos ver nada. Procurar bosques com árvores maduras, árvores grandes. Ver diferentes tipos de bosque, que eu já vou apresentar. Usar o ouvido para localizar as aves e prospectar tanto as orlas dos bosques como o interior dos mesmos. Agora vou mostrar aqui alguns exemplos de tipos de bosque. Aqui vemos uma plantação de pinheiros, mais concretamente de pinheiro manso, que é o pinheiro que produz as pinhas que dão os pinhões comestíveis. O pinheiro manso, que em inglês se chama umbrella pine, que eles muitas vezes... Umbrella, que é guarda-chuva, porque eles muitas vezes desenvolvem umas copas assim muito redondas e parecem uns guarda-chuvas gigantes se vistos ao longe. Então, este é o, o, o habitat típico de um pinhal uniforme, neste caso de pinheiro manso. Os pinheiros manso normalmente são plantações feitas com o objetivo de produzir pinhões. Aqui é um pinhal de pinheiro manso, já é um pinhal bastante maduro, porque já são árvores muito grandes. Aqui um outro exemplo, neste caso de pinheiro bravo, que é o pino espinaster. Este produz pinhas que não são, tanto a semente não é comestível. Estes pinheiros uh, foram plantados em grande quantidade a partir do final do século XIX especialmente por causa da extração de resina, que hoje em dia é uma atividade que perdeu muito, porque as resinas naturais foram substituídas por produtos sintéticos e, portanto, eu julgo que a área de pinhal em Portugal está em declínio, embora ainda vão sendo feitas novas plantações, mais por causa da madeira. O que acontece é que, como há muitos incêndios e o pinhal, é, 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 os pinhais são muito combustíveis, nós raramente cada vez menos encontramos pinhais maduros encontramos às vezes plantações mais jovens que não são tão interessantes para as aves pinhais maduros muito grandes eh, também há mas não, não são tantos mas aqui um, um exemplo de uma plantação de pinheiro bravo de grande densidade reparem como as árvores estão tão próximas umas das outras que depois as copas estão todas en, en, entrançadas umas com as outras e isto forma assim uma, uma, uma mancha contínua de copas Portanto, isto é um exemplo de um pinhal assim, de, de grande densidade pinheiro bravo que também, então que é uma resinosa. E agora passamos para uh, o grupo dos quercos, as chamadas das quercinhas, que é os carvalhos, os sobreiros e as azinheiras. E então temos aqui um exemplo de um montado, um montado que, como eu disse, é um bosque de sobreiros ou de azinheiras que não tem subbosque, não tem o extrato arbustivo, está limpo. Portanto, é um montado. E neste caso é um montado misto de sobreiros e azinheiras. Como é que nós conhecemos? Porque os sobreiros, os sobreiros dão cortiça às azinheiras, não dão. E os sobreiros dão cortiça, a cortiça é retirada de 9 em 9 anos. E quando o tronco é descascado, ou é como se costuma dizer, é descortiçado, esta parte fica mais estreita. Pode-se ver aqui onde a cortiça foi retirada. E tem esta parte mais escura, que é o tronco, portanto, a parte que está por baixo, que depois volta a crescer e, passado 9 anos, volta a dar cortiça. Normalmente, depois é pintado um número branco, que é o último algarismo do ano em que foi retirada a cortiça. Isto são sobreiros... Este também é um sobreiro. Este aqui também é um sobreiro, também se vê aqui o um ponto de corte, mas este aqui à direita é azinheira, este aqui no meio, perdão, é um Este não tem cortiça. E tem as folhas, o verde das folhas é um bocadinho de um verde mais claro, mais seco do que dos sobreiros, que tem um verde mais intenso. Há sítios em que só há sobreiros, nomeadamente no ribatejo, em certas zonas de Trás-os-Montes e em certas zonas do litoral alentejano, há certos sítios onde só há azinheiras, que é o caso da Beira Baixa, de grande parte da Barabaixa e de certas zonas do, do interior alentejano, nomeadamente na margem esquerda do Guadiana, e depois há zonas em que os sobreiros e as azinheiras aparecem misturados, como é o caso deste sítio, desta imagem. Os, os, tanto os montados como os sobreirais são zonas muito interessantes para ver uma série de espécies de aves. Depois temos, esta imagem é aquela que já passou há bocadinho, o carvalhal. Os carvalhos são, são aves, árvores muito próximas da... De, dos sobreiros e das azinheiras, mas tem uma diferença importante: é que são árvores de folha caduca, ou seja, chega ao outono, as folhas caem e depois as árvores ficam sem folhas no inverno, depois voltam a crescer árvores na primavera. Esta foto foi tirada no Minho, mais concretamente no Parque Nacional da Peneda Jerez, que tem lá uma grande mata, que é a mata da albergaria, que é formada por o carvalho mais frequente no noroeste do país, que é o carvalho robo. E. Os carvalhais, no noroeste, no noroeste, são as matas de folha caduca que nós encontramos mais, são os carvalhais de carvalho rodo. Quando vamos para trás dos montes e para a beira interior, encontramos o carvalho negral, que tem umas folhas mais recortadas e um bocadinho mais claras, que é um carvalho de zonas mais frias, mais, num clima mais continental. Uh, esta foto até foi tirada no Norte Alentejano, o carvalho negral desce desde Bragança até Porto Alegre e, portanto, também há um bocadinho no Norte Alentejano. Uh, portanto, na metade litoral temos o carvalho de robo, na metade interior temos o carvalho negral. De Depois temos o eucaliptal. O eucaliptal é uma, é uma árvore que, foi, que, que não é nativa de cá, foi introduzida da Austrália e é plantada para, essencialmente para produzir celulose, e uma grande parte do país hoje em dia está coberta por eucaliptais. Os eucaliptais uh, não são propriamente os habitats mais ricos para ver árvores de maneira nenhuma. Mas também não é verdade que não haja nada nos eucaliptais, eu depois já vou falar disto mais à frente. Portanto, os eucaliptais, qualquer zona arborizada tem ar, há aves, mas as espécies que preferem as, as várias aves são diferentes. Isto é um exemplo de eucalipto já razoavelmente crescido, às vezes até crescem mais, mas os eucaliptais também são cortados normalmente ao fim de 10 anos e depois voltam a crescer. Mas curiosamente, do que eu tenho visto, os eucaliptais, numa fase muito jovem, como acontece este aqui, que ainda só tem um metro, também são muito interessantes para algumas espécies de aves que gostam destas zonas, talvez porque muitas vezes estes terrenos são bastante limpos uh, e são zonas pouco perturbadas. Portanto, há aves também que gostam dos eucaliptais jovens. Parece um paradoxo que as aves uh, vão frequentar uh, zonas povoadas com espécies que não são de cá, mas o que é engraçado é que algumas espécies de aves se conseguem adaptar uh, às transformações de habitat e isso inclui os eucaliptais também. Eu já voltarei a falar sobre isto. Depois temos os sotos. Os soltos, como eu disse, são uh, zonas de produção de castanha, são formados por castanheiros, que são estas árvores que nós vemos aqui. Esta, esta foto em concreto foi tirada na zona de Marvão, mas na verdade as principais zonas de produção de castanheiros são em trás montes em conselhos como Valpassos, Vinhais, Bragança, entre outros, e depois também na Beira Alta, uh, ali na zona, por exemplo, de Sernancelho ou de Trancoso. Portanto, há várias zonas de, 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 de produção de castanho. E os soltos são, são árvores. Os, aliás, os castanheiros são árvores muito interessantes para certas espécies de aves, porque os castanheiros, quando já têm uma, uma certa idade, ficam com os troncos cheios, ocos e cheios de buracos. E há aves que, em vez de construir o famoso ninho em forma de taça, gostam de nidificar em cavidades, em buracos. E, portanto, os castanheiros são muito apreciados por aves que gostam de nidificar em buracos. Eu tenho aqui uma outra foto com os castanheiros, há aqui uma série de que só têm folhas, reparem buracos aqui nos troncos, os troncos ficam naturalmente esburacados quando os castanheiros envelhecem e portanto, aves que gostam de edificar em buracos, como os estarrinhos ou os de testa branco, ou certas espécies de pardais e pica-paus, etc gostam muito de, de castanheiros precisamente pela quantidade de buracos que eles oferecem, portanto quando há sotos, os sotos mesmo que não tenham uma grande expansão são uma boa oportunidade para encontrar estas espécies de aves depois, temos aqui ainda um outro exemplo, que é o vidual. O vidual é uma mata de vidueiros, vidueiros também chamados bétulas. É uma árvore que em Portugal aparece sobretudo em zonas de altitude. Esta fotografia foi tirada na Serra da Estrela, num dos sítios mais conhecidos da serra, que é o Covão da Metade. Tem lá uma plantação de vidueiros, isto fica junto à nascente do rio Zezer. São umas árvores de folha caduca, umas folhas pequenininhas. Há muitos vidueiros na Serra da Estrela, também há, penso que no Gerês, e noutras serras, Serra de Monteburo, há entradas os montes, e pus isto aqui um, como um exemplo de floresta de altitude, porque em ambientes serranos, quando nós vamos para ambientes serranos, estamos a falar acima dos 900 metros, 1000 metros, muitas vezes são zonas pedregosas ou cobertas de matos, mas em altitude também há florestas, e há certas espécies de aves que gostam, são florestais, mas gostam de florestas de altitude. Nós, depois, quando vamos conhecendo as várias espécies de aves, vamos começando a aprender as preferências de habitat que cada uma delas tem. E, e portanto, na Serra da Estrela, além disso também há muitas matas de pinheiro silvestre, que é uma espécie que eu já falei há bocado, uma espécie de árvore. E, portanto, explorando os diferentes tipos de bosque e as diferentes regiões, nós vamos conseguir encontrar diferentes espécies de aves. E, como eu disse há pouco, em meio florestal é muito mais difícil ver as aves do que em ambiente aberto. Não tem comparação, porque de facto temos toda a cortina de vegetação. Então nós podemos pensar, então, mas nesse caso porque nós não observamos só em ambiente aberto, que é muito mais fácil ver os bichos? A resposta é porque em ambiente florestal vamos encontrar espécies diferentes, porque as espécies que andam em meio florestal não são as mesmas que andam em terreno agrícola. Bem, algumas espécies são generalistas, como os torninhos que tanto podem andar em terrenos agrícolas, como em meio urbano, como em meio florestal. Algumas espécies são, digamos, transversais. Mas há outras que são mais especializadas, e uma espécie que seja muito arborícola não vai andar em terrenos agrícolas, nem, nem vai se calhar até às cidades. Portanto, daí, daí a importância de nós explorarmos diferentes habitats, e isso vai nos permitir tomar contato com mais espécies de aves. Bom, eu apresentei aqui este conjunto de imagens para mostrar os diferentes tipos de bosques que nós temos no nosso país. Temos ainda muito mais coisas, temos chupais temos uh, os diversos tipos de pinhais, temos amiais, que são bosques de amieiros, temos lameiros, que também é um tipo de bosque com freixos alternando com terrenos, com campos inundados, que há entre as montes, por exemplo. Mas uh, estes, estes já ficam aqui um bocadinho de exemplo para mostrar o tipo de, de habitats que nós temos. Bom, feita esta apresentação dos habitats, vamos falar das aves florestais. E afinal, o que é que nós podemos ver em ambientes, em ambientes florestais bom, desde logo aquelas que são talvez as aves florestais por excelência que são os pica-paus como vemos aqui na imagem, depois já vou falar mais em detalhe os pica-paus são aves que uh, gostam de picar nos troncos e abrem buracos para procurar insetos, portanto se eles procuram os insetos que vivem nos troncos, é, é, torna-se mais ou menos evidente porque é que eles não frequentam terrenos agrícolas porque não é, não é lá que se encontra o tipo de alimento que eles procuram portanto os pica-paus Podem aparecer onde há bosques. Para além dos pica-paus, temos as trepadeiras, que são aves também que gostam de trepar, como o nome indica. É, desculpa, trepam pelos troncos das árvores. Depois temos algumas espécies de corvídeos. Eu já falei de corvídeos na semana passada, falei das gralhas pretas, por exemplo, e das pegas rabudas, que são aves mais de terrenos agrícolas, mas há corvídeos que têm hábitos mais florestais. Depois temos os chapins. Que são uma família bastante vasta de espécies arborícolas, tão arborícolas que raramente vêm ao, ao solo. Depois temos os tordos e, e pequenos tordídeos e afins, que é uma família também bastante grande que normalmente frequenta zonas arborizadas. Depois temos o incontornável papa figos. Temos inúmeras espécies de felosas. Imensas, a maioria delas frequenta uh, zonas florestais, algumas frequentam matagais também, mas a maioria são arborícolas. Depois temos os tentilhões e afins, os chamados fringilídeos, e por fim temos as rapinas diurnas e noturnas. As rapinas não são todas florestais, mas a maioria gosta de zonas arborizadas, até porque muitas delas nidificam em árvores. Eu não vou falar de rapinas diurnas hoje porque já as apresentei na semana passada. E quanto às rapinas noturnas, vamos falar na segunda parte da sessão de hoje. Portanto, agora vamos uh, explorar um bocadinho mais em detalhe estas espécies que estão aqui, ou estes grupos de aves que estão aqui referidos nas, nestes pontos, menos no último, que será para a segunda parte. Começamos então pelos pica-paus. Em Portugal temos três espécies de pica-paus, e o mais comum é este que está aqui, que se chama pica-pau malhado. O pica-pau malhado é uma ave, assim, talvez com uns 20 centímetros, do tamanho de um tordo. Os pica-paus são, como eu disse, aves que picam nos troncos das árvores para, uh, para tentarem encontrar insetos que estão por baixo das cascas, eles abrem buracos. E, e os pica-paus, como passam a vida agarrados aos troncos, têm algumas... Particularidades. A primeira é que tem uma cauda muito forte e eles usam a cauda como apoio. Se repararem aqui, ele está agarrado ao tronco, mas depois usa a cauda para, para ter mais apoio, uh, para, não, para não ter que fazer o esforço todo com as patas. E depois, outra curiosidade: as, as, as aves, quase todas as espécies, têm quatro dedos e esses quatro dedos normalmente estão três para a frente e um para trás. Se repararem, quando veem uma foto de uma ave pousada, estão três para a frente e um para trás. Os pica-paus não, são dois para a frente e dois para trás porque como eles estão numa posição muito vertical ter dois para a frente e dois para trás permite-lhes distribuir a força nas patas e dar-lhes muito mais equilíbrio portanto estas são as características comuns a todos os pica-paus dois dedos para a frente dois para trás e depois muito apoiados na cauda O pica-pau malhado que vemos aqui é, é preto e branco e depois tem esta mancha vermelha no ventre muito visível sendo que no caso do macho ainda tem uma manchinha vermelha aqui na nuca a fêmea não tem a fêmea tem uh, coroa toda preta que é o caso da ave desta imagem o macho tem vermelho na nuca. E o pica-pau-malhado é uma ave muito eclética e, portanto, tanto aparece em pinhais, como aparece uh, em carvalhais, em sobreirais, azinhais, por aí fora. Neste caso ele está aqui agarrado a um sobreiro, nós podemos ver que este tronco é feito de cortiça, é todo rugoso. E então o, o pica-pau-malhado é uma ave muito, muito eclética, até aparece nos parques das cidades. É uma ave razoavelmente comum até em zonas urbanas. E, e eles às vezes, eles depois põem-se a martelar para marcar território. E não é raro vermos pica-paus a martelar naqueles postos telefónicos antigos que há à beira da estrada. E nessa altura, às vezes, vamos na estrada e vemos assim no um posto telefónico: que está lá um pica-pau agarrado. Saiu da, do meio florestal e foi martelar ali no, no posto telefónico. Depois tem um parente mais pequeno que é o pica-pau galego, às vezes também chamado pica-pau malhado pequeno. Este pássaro é muito não é pássaro, na verdade, não é um forma é uma ave. Um, mas é um pisiforme, e então o pica-pau-galego é muito pequenino, é para do tamanho de um verdilhão, ou de um pardal, e distingue-se do pica-pau-malhado porque não tem o vento vermelho e não tem aquelas ovais grandes nas costas, em vez disto tem aqui assim, assim as costas barradas. O pica-pau-galego é menos comum que o pica-pau-malhado, e é um bocadinho mais seletivo nos habitats eles só gostam de folhosas, não gostam muito de resinosas, portanto, ou seja, não são muito frequentes em pinhal, eles gostam mais de ir para as folhosas, para os carvalhais, para os sobreirais, às vezes para os freixos também, e, ou para os castanheiros, que também são folhosas. E o macho, este é uma fêmea também, se fosse macho tinha a coroa vermelha. A fêmea não tem vermelho na cabeça. Mas este é então o pica-pau galego, tal como a espécie anterior, também se agarra aos troncos para picar, para procurar insetos. E depois temos o terceiro. A terceira espécie de pica-pau, que é maior de todas, que é o pica-pau verde. pica-pau verde que é talvez também o mais difícil de ver, que é o mais esquivo. Mas ouve-se muito a fazer os sons que eles fazem, um canto que parece, assim, parece que estão a rir de nós, uma gargalhada. E então, o pica-pau verde é maior, é do tamanho, do tamanho de um pombo, vá. É maior que um E então, cá está ele, reparem, a cauda apoiada no tronco, e dois dedos para a frente e dois dedos para trás. Se calhar aqui não se vê muito bem, porque confunde-se um bocadinho com o tronco, mas ele está aqui agarrado. Neste caso é um macho. Não por causa do vermelho na cabeça, porque nesta espécie a fêmea também tem vermelho na cabeça, mas por causa do bigode vermelho. A fêmea não tem o bigode vermelho, tem o bigode preto. E depois tem aqui o, a parte superior verde, que lhe dá o nome. Portanto, é o pica-pau verde é o maior dos nossos pica-paus. Este pica-pau é frequente em todo o tipo de bosques, mas até é bastante comum em Pinhal. E, e é especialmente comum no norte do país, embora também apareça no sul. É, mas ele ocorre em qualquer tipo de arvoredo. Mas eu acho que em Pinhal são bastante frequentes. E, e, portanto, só que são um bocadinho mais esquivos que os outros, e, portanto, às vezes são mais difíceis de ver. Curiosamente, o pequeno é o mais confiante. Eu, às vezes, chego a ouvir um pica-pau galego e aproximo da árvore onde ele está e ele fica ali por cima de mim a picar descontraidamente e não se vai embora o verde não dá essa confiança o verde é muito muito desconfiado e normalmente vemos o verde a fugir ou ouvimos as suas gargalhadas ao longe mas uh, nem sempre é fácil ter assim aproximações para o vermos de perto portanto os três pica-paus são uh, aves florestais por excelência como eu disse porque a vida deles é passada agarrada aos troncos das árvores e, portanto, eles precisam de ter árvores para poderem picar. Eu acho que eles gostam mais de espécies que tenham assim, o tronco rugoso, onde seja mais fácil depois levantar a casca e abrir buracos para procurar os insetos. Portanto, temos aqui o terceiro pica-pau, que é o pica-pau verde. Qualquer um destes pica-paus aparece uh, em zonas florestais. Para além dos pica-paus, há mais bichos que vivem agarrados aos troncos, como por exemplo este pequeno passariforme, que é a trepadeira comum. A trepadeira, que é um passarinho pequenino, mais pequeno que um pardal, tem talvez uns 12 cm, e que é castanho, e tem um bico, um bico fino e curvo. A trepadeira não tem força no bico para abrir buracos como os pica-paus, mas com este bico fininho ela consegue prescrutar as fendas que existem nos troncos. Uh, para ver se tem lá insetos, talvez consiga levantar bocadinhos de casca, não mais do que isso, mas a trepadeira uh, tem, um, tem um modo de vida parecido, ela agarra-se aos troncos, começa a subir por ali acima, às vezes sobe em espiral, sobe, sobe, sobe até lá acima, até lá aos ramos e depois às tantas, quando chegou lá acima, desce e vai para a árvore seguinte, normalmente elas voam para a próxima árvore, agarram-se à base da árvore e depois começam a subir pelo tronco acima. É muito engraçado ver como elas estão sempre, sempre a trepar, daí o seu nome. Né? Portanto, é a trepadeira comum, Que é, esta, árvore, esta espécie aparece em todo tipo de árvores e é bastante frequente em parques urbanos. É uma, uma ave relativamente fácil de ver também nas vilas e nas cidades, desde que haja arvoredo de grande dimensão. Em árvores pequenas, elas não, não vão muito. E depois há outra trepadeira, que é a trepadeira azul. De azul, que é esta ave que é azul, azulada por cima, e depois tem esta máscara preta, e, e depois estes tons rosa-alaranjado por baixo. Só que a de azul é muito engraçado porque ela, além de conseguir subir os troncos, consegue descer. E até parece que elas gostam mais de descer do que de subir, porque elas agarram só os troncos de cabeça para baixo e depois começam a descer. E é uma das características desta espécie. A de azul tem um bico muito mais robusto que o da de comum. E ela consegue picar nos troncos à maneira dos pica-paus. Às vezes ouço-se a picar na madeira, eu ouço assim, tuc, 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 a picar, e depois vou ver, e não é um pica-pau, é uma trepadeira azul. Eu acho que elas não conseguem abrir buracos, não têm força para isso, mas conseguem, conseguem picar, talvez para levantar um bocadinho da casca. Ela, a trepadeira azul faz ninhos em cavidades, e normalmente as cavidades que ela usa são buracos abertos pelos pica-paus, porque os pica-paus abrem assim os orifícios com, sei lá, com 3 cm de diâmetro, e as trepadeiras azuis depois aproveitam. Cavidades de explica-paus ou outras cavidades naturais e vão lá fazer o um ninho. Mas é muito engraçado porque elas depois querem um buraco à medida, que é para não entrarem lá predadores. E se o buraco for muito grande, o que é que elas vão fazer? Vão pegar em bocadinhos de lama e vão pôr assim uma espécie de cimento feito de lama à volta, até o buraco ficar mais estreito da dimensão que elas querem para fazerem o um ninho lá dentro. Portanto, são, são também verdadeiras artistas construtoras. Mas uma das características realmente é que. Tanto conseguem subir os troncos como conseguem descer. E a trepadeira azul aparece, ela aparece em todo tipo de bosques, mas mais em folhosas, folhosas, portanto, sobreiros, uh, carvalhos, castanheiros e azinheiras, do que propriamente em pinhal. Elas também aparecem em pinhal, mas não são tão frequentes em pinhal. Agora deixamos os pica e as trepadeiras, vamos falar de dois corvídeos. Eu já falei outro dia da gralha e da pega rabuda, hoje vou falar do gaio. O gaio, que é esta ave que vemos aqui, é um corvídeo não muito grande, é do tamanho de um pombo, mais pequeno que a gralha, mas o gaio é uma ave muito florestal. Eles não gostam muito de se mostrar, são muito envergonhados, enfiam-se sempre nas árvores e estão sempre escondidos entre a folhagem, e normalmente nós vemos mais facilmente o gaio quando ele está a voar de umas árvores para as outras. Ele, vemos atravessar, por exemplo, o vale, a ir de umas árvores para as outras, mas depois enfiam-se logo na folhagem e às vezes estão um bocado escondidos. Ora, o gaio tem esta plumagem com este tom assim, meio rosa cinzentado, mas o que mais destaca é esta mancha azul na asa. Tem esta mancha azul que é, que é um azul bastante intenso que contrasta com o resto da asa preta. Depois tem este bigode, este bigode preto, tem um bico razoavelmente espesso e envolve esse urupígio branco. O é estas, são estas penas que agora estão aqui escondidas por cima da cauda, na transição do dorso para a cauda. Tem aqui uma grande mancha branca que se vê muito bem quando vai voar. Eu às vezes vejo uma ave grande a fugir e para ter a certeza que é um gaio, procuro ver a mancha branca do urupígio, que é sempre uma boa confirmação de que se trata de um gaio. O gaio. Como eu disse, que é uma, uma ave arborícola, mas eles ocorrem em todo o tipo de árvores e até aparecem uh, em parques urbanos também. Às vezes nem precisam de muitas árvores, basta, basta que tenham um bocado de folhagem densa porque eles gostam de se esconder. Não é, ao contrário de outras espécies que gostam de pousar à vista no topo das árvores ou nos postes, os gajos não gostam muito de pousar à vista. Eles são, como eu disse, são um bocadinho envergonhados e gostam de se enfiar dentro das. Das árvores, e portanto, às vezes temos de ter um bocadinho de paciência para os conseguir ver como deve ser. Mas de vez em quando há oportunidades fotográficas, como este que está aqui, que estou a dizer que eles não pousam à vista, mas às vezes pousam num ramo que não tem tanta folhagem e nessa altura nós conseguimos ver. Portanto, o gaio, então, que é uma das espécies de corvídeos de hábitos arborícolas. O gaio, para além do gaio, temos a pega azul. A pega azul, que é esta ave que temos aqui. É um bocadinho mais pequena que a Pega Rabuda, mas a Pega Rabuda é uma ave de espaços abertos, não é uma ave florestal, é uma ave de espaços abertos, embora possa pousar em árvores. Mas a Pega Rabuda gosta de zonas com poucas árvores, só com árvores isoladas. A Pega Azul ao é contrário, gosta de zonas com muitas árvores. E, portanto, uh, prefere bosques mais densos. Pinhais, subeirais ou, ou montados também. Também aparecem olivais, às vezes mas elas não, não gostam de estar longe do arvoredo, porque tal como o gaio, também gostam de se esconder. Embora as pegas azuis, às vezes vemos-las alimentarem-se no chão. Elas vão muitas vezes comer ao chão. Mas assim que se assustam, enfiam-se logo nas árvores. Também são um bocadinho assustadiças e gostam de se esconder, não gostam de pousar à vista. Bem, a pega azul tem uma cor de corpo parecida com o gaio, assim com este misturante um castanho-rosado quase acinzentado. E depois o que se destaca são as asas totalmente azuis claras, em um azul celeste, e a cauda muito longa da mesma cor, e depois o barrete preto, contrastando com a garganta branca. Esta espécie só há em Portugal e em Espanha, é um endemismo ibérico. Há uma espécie parecida que é a pega azul oriental ou asiática, que ocorre na China e no Japão. No passado havia uma teoria que dizia que, que estas pegas não eram nativas de Caio, que tinham sido trazidas pelos navegadores portugueses. Mas hoje sabe-se não é assim, porque já foram encontrados fósseis que, que provam que esta espécie já estava presente na Península Ibérica há 10 mil anos atrás. Pensa-se que terão sido separadas da, da, da espécie oriental, talvez durante alguma das glaciações. Mas, como eu disse, é um endemismo ibérico, nós encontramos esta espécie de norte a sul do país, exceto no noroeste. No noroeste não há. Portanto, não há no litoral norte e centro. Porquê? Porque esta espécie é uma espécie de ambientes mediterrâneos e, portanto, elas gostam mais das zonas onde há influência mediterrânea. E as zonas onde há influência mediterrânea são a região ao sul do Tejo, a beira interior e a terra quente transmontana. A terra quente é aquela zona que vai mais ou menos desde Alfândega da Fé, Moncorvo Corvo, até Mogador, Miranda do Douro, mas depois em cima, lá nas zonas mais altas de Bragança, etc., já não aparece. A pega azul pode formar bandos enormes. Eu já cheguei a ver no inverno dormitórios com mais de 200. Na primavera depois elas dispersam-se e formam bandos mais pequenos, mas no inverno podem formar bandos muito grandes. E tal como o gaio, elas escondem-se nas árvores, mas nós vemos depois elas a voar, a passar sobre a estrada, por exemplo, e vemos então que tem um, um rabo muito comprido. Portanto, estas árvores às vezes florestais, como eu disse, às vezes enfiam-se na folhagem e nós temos que ter um bocadinho de paciência para as conseguir ver. Mas com um pouco de prática e depois reconhecendo os sons, nós vamos aprendendo a distingui-las. Agora passamos a outro grupo também muito representativo dos bosques, que são os chapins. Os chapins são aves arborícolas que também se alimentam de insetos, embora no inverno também consumam outro tipo de material, matéria vegetal. Fazem ninho em cavidades, em buracos de pica-paus ou buracos naturais e também podem nidificar em caixas de ninho quando as caixas de ninho estão disponíveis. Caixas de ninho são assim, umas caixas de madeira que são feitas para as aves nidificarem umas caixas de madeira com um orifício de entrada assim de 2 ou 3 centímetros, depois estão penduradas nas árvores a 3 metros do solo. Os chapins são ocupantes frequentes das caixas-ninho, porque sendo aves que ficam em cavidades, apreciam muito as caixas-ninho. Este é o maior dos nossos chapins, que é o chapim-real. O chapim-real é uma ave uh, no tamanho de um, de um pardal, mais ou menos e que é bastante colorido, tem a cabeça preta com a face branca, tem as partes inferiores amarelas, mas tem uma risca preta que vai para aqui abaixo, até ao ventre, e depois o dor é esverdeado com as asas azuladas e uma risca branca na asa. Portanto, é uma ave bastante contrastada, fácil de identificar. Tenho como curiosidade que foi a primeira ave que eu identifiquei sozinho, quando comecei a ver aves. Eu, como, eu quando comecei a ver aves comecei, dei os primeiros passos com, com uma pessoa de família que me foi ensinando algumas espécies. E depois um belo dia eu resolvi pegar no guia e observar a minha conta no Alentejo. Vi algo, vi duas ou três espécies que já conhecia antes e depois vejo uma ave pousada num fio que eu nunca tinha visto. Por acaso, ela era borícola, mas houve um que foi posar num fio telefónico à minha frente, ali na zona de Montemor-O Novo, e eu vejo este bicho com a cabeça preta e com faço preta, Não sabia o que era, fui pegar no guia e então encontrei é um chapim real e fiquei muito contente. ainda hoje quando vejo um chapim real me lembro que foi a primeira espécie que eu consegui identificar sem ajuda. Uh, e portanto uh, pronto, também não é um bicho não é dos mais difíceis porque é bastante contrastado mas um, embora seja uma ave florestal como eu disse há espécies às vezes um bocadinho mais generalistas que às vezes podem frequentar outro tipo de locais e podem sair dos bosques e ir para zonas de mato ou, ou só para linhas de árvores, árvores isoladas etc. Este é então o chapim real outro chapim parecido mas um bocadinho mais pequeno é o chapim azul o chapim azul uh, não tem a cabeça toda preta, pelo contrário, tem a coroa azul e não é só a face branca, depois tem esta risca branca por cima do olho, portanto ele tem uma lista ocular, que é como se chama esta risca que atravessa o olho, é a lista ocular preta, depois tem a lista supraciliar, que é, vamos lhe chamar coloquialmente a sobrancelha, tem a sobrancelha branca, depois tem a coroa azul, depois tem a face branca também ao lado de negro. A parte, as partes inferiores também são amarelas e tem aqui uma risca preta, mas muito estreitinha, que não chega até à, ao, ao queixo, ao contrário do chapim real, que é contínuo. As partes superiores são azuis, mas ele é mais pequenino que, que o chapim real. Este bicho tem para aí 11 centímetros. É muito comum em todo o tipo de bosques, tal como uma espécie anterior. Embora o chapim azul, por acaso, é menos frequente em pinhal. O, o chapim real ocorre tanto em pinhal como em folhosas. O chapim azul prefere folhosas. E as duas espécies são frequentes também em parques urbanos. Às vezes até em avenidas, eles são muito ecléticos, portanto, aparecem em quase todo o tipo de arvoredo. Depois temos outro chapim muito engraçado, que é este que tem uma pequena popa em cima, que lhe dá o nome: é o chapim de popa. O chapim de popa é, é todo castanho, não tem, não tem verdes nem azuis, é castanho preto e branco. Podem ver as partes superiores e inferiores castanhas. Tem esta pequena popa, que torna fácil de identificar, e depois a face é assim com este. Cinzento e tem aqui um C, uma espécie de um C que começa no olho e vai acabar na face. Portanto, O desenho da face também é muito característico. Isto por caso de nós não vermos a polpa, podemos olhar para o desenho da face. O chapim de popa é comum, embora não tão comum como os anteriores, e o chapim de popa gosta mais de resinosas. Também aparecem folhosas, mas gosta muito mais de resinosas e, portanto, é muito mais fácil encontrar chapim de popa quando procuramos em pinhal do que procurando em folhosas. E não sei porque esta preferência, mas uh, tem a ver se calhar que eles estão mais adaptados para explorar este tipo de habitat, a realidade é que onde há resinosas nós entramos e, e se conhecemos o som rapidamente ouvimos algum chapim de popa. E o mesmo se pode dizer deste outro chapim pequenino que é o chapim carvoeiro. O chapim carvoeiro é muito pequeno, também só tem alguns centímetros, à primeira vista pode fazer lembrar o chapim real porque também tem a cabeça preta com a face branca, só que além de ser mais pequeno, as partes inferiores não são amarelas, são assim de um branco sujo e não tem a risca preta, não tem a risca preta do ventre. Portanto, ele tem um babete preto, mas o babete termina aqui, não tem mais nada para baixo. E depois tem uma risca branca na nuca, também que não se vê aqui porque esta foto está de frente. O chapim carvoeiro é uma espécie quase exclusiva de resinosas mais exclusiva ainda que o chapim de Popo. o chapim de Popo aparece em folhosas, o chapim de carvoeiro raramente aparece em folhosas, é uma espécie que gosta muito de resinosas. E o chapim de carvoeiro não gosta de zonas muito áridas e, portanto, praticamente não aparece a sul do Tejo. É uma, uma ave do norte e centro do país. Eles aparecem um bocadinho a sul, aparecem na Península de Setúbal e na Serra de São Mamed, mas estão ausentes da maior parte do Alentejo e do Algarve. Portanto, o chapim carvoeiro é uma espécie de resinosas do norte e centro do país. Pequenininho e anda sempre nas copas das árvores, mas, tal como as outras espécies anteriores, nós conseguimos localizar pelo som. Portanto, se nós estivermos atentos aos sons, nós depois vamos atrás do som e o chapim carvor também é muito vocal, e, portanto, rapidamente o localizamos. Depois, o quinto chapim, que pertence a uma família diferente, ele chama-se Chapim, mas era uma família à parte, que chama-se o Chapim Rabilongo. E olhando para esta foto, percebemos porque ele tem uma cauda muito comprida que lhe dá o um nome. O chapi rabilongo, portanto, é uma ave, é, é muito pequenino o corpo. Se fosse, se olhássemos só para o corpo, ele se calhar tem para aí 8 cm, mas depois, ou 7, mas depois com o rabo fica para aí com 14 ou 15. Isto parece assim uma bolinha de pelo, preto, cinzento, com a garganta branca e com tons rosados por baixo, com um bico minúsculo, mas depois com este rabo muito comprido. Ora, o chapi rabilongo é uma ave que gosta de zonas com alguma umidade. E, portanto, eles são especialmente frequentes em matas ripícolas. São as tais matas, galerias de freixos ou de amieiros ou de salgueiros que aparecem ao longo das linhas d'água. Atenção, eles também ocorrem longe de linhas d'água. Também podem aparecer em Penhal, também podem aparecer em Sobreiral, mas são mais comuns ao longo de linhas d'água, sobretudo no sul. Porque no sul é tudo muito seco, fora das linhas d'água, de modo que eles preferem as zonas com as galerias ripícolas embora não sejam exclusivos. E o chapéu-rabo em longo tem uma curiosidade, é que nós temos duas subespécies em Portugal. Temos uma uma subespécie no norte, que tem o dorso mais preto, completamente preto, e uma subespécie no sul, que tem o dorso cinzento. E depois, na zona de transição, eu já não me recordo onde é que foi tirada esta foto, mas penso que foi na região de Lisboa, e essa está na zona de transição. E na zona de transição há alguma intergradação, o que significa que aparecem assim uns bichos mesclados de preto e cinzento, como parece ser o caso deste. Mas os bichos, por exemplo, fotografados no Algarve têm o dorso cinza claro e os bichos fotografados na zona do Porto têm o dorso mesmo preto. É muito engraçado fazer esta comparação, que eu acho que esta é a única espécie de ave que tem subespécies distintas no norte e no sul do país. É, é o chapim rabo longo Pois, outra ave florestal que nidifica em cavidades é o rábio ruivo de testa branca. Esta espécie é um parente muito próximo do rábio ruivo preto que nós encontramos nas nossas cidades e que eu falei na primeira sessão. Distingue-se porque tem a testa branca, no caso do macho. Esta testa branca que contrasta com a face preta e depois, reparem, tem o ventre, o peito e o ventre ruivos, cor de fogo. E depois tem a Cauda Ruiva também. Só que esta espécie é florestal, não é, não é urbana. Uh, é florestal e nidifica em cavidades. Eles gostam de zonas de, sobre, de sobreiros, às vezes aparecem em pinheiros, mas muito especialmente castanheiros. Essa, talvez, é talvez as melhores zonas para encontrar o rabio ruivo testa branca, é em castanheiros, porque é uma espécie que gosta muito de nidificar em cavidades. E, portanto, onde houver castanheiros, quase sempre há rabio ruivo testa branca. E, e por isso há bastantes entre há os montes e há também no Norte Alentejano, em certas zonas da Beira Alta. Mas eles também aparecem em sobreiros, como eu disse. Também há muitos no Ribatejo e na Serra Algarvia, porque eles também encontram forma de edificar em sobreiros e gostam muito de edificar em caixas-ninho também. É, então o rabio-ruivo-testa-branca, que é um bicho muito engraçado, mas, tal como todas as aves florestais, são bastante esquivos, gostam de se enfiar no arvoredo e, portanto, é muito menos fácil de ver do que o seu primo rabio-ruivo-preto. Depois não podia deixar de falar do roxinol. O roxinol é uma ave... Que ao contrário de quase todas as que eu falei até aqui, se repararem, estas aves que eu apresentei até agora são todas mais ou menos coloridas e contrastadas em termos de plumagem. Embora sejam aves que se escondem na folhagem, são aves com tons de ou com cores vivas ou com plumagens contrastadas. O roxinol não. O roxinol é assim um bicho acastanhado. Com tons acastanhados, com a cauda um bocadinho mais arruivada. Não é um bicho que se destaque muito pelas suas cores, mas pelo contrário, destaca-se pelo seu canto. Eles estão a chegar agora, já ouvi os primeiros este ano, e durante os meses de abril e maio, e às vezes em junho, eles cantam e cantam durante todo o dia e toda a noite. É uma ave que canta sem parar e tem um canto muito bonito, extremamente variado. Eu vou falar mais das vocalizações na quinta sessão. Mas o roxinol, o roxinol Amazon, é uma ave também que se esconde muito no arvoredo denso. E, portanto, nós reconhecemos mais pelo som, localizamos pelo som. Às vezes é difícil de ver. A primeira vez que eu vi um roxinol, eu comecei a ouvir um canto muito bonito e depois aproximei-me e estava a poucos metros foi na Serra da Rábida estava a poucos metros, mas não conseguia ver o bicho. Depois estive ali um bocado à espera, enquanto vi o som, às tantas lá consegui ver o roxinol. E, e realmente eles cantam sem parar, mas é uma ave assim discreta. O roxinol, tal como o chapim rabilongo, gosta de alguma umidade e gosta de vegetação densa, portanto eles aparecem sobretudo em matas ribeirinhas. Isto também para salientar, se repararem, eu já referi a algumas espécies que preferem pinhais, outras que preferem sobreirais ou carvalhais, outras que preferem sotos e outras que, como o chapéu rabilongo ou o roxinó, que gostam de matas ribeirinhas. É o caso deste. Embora no norte do país eles também apareçam noutro tipo de, de, de bosques, no sul, por causa de estar mais seco, eles aparecem muito mais junto às linhas d'água. Bom, e não podia deixar de falar de uma das aves. Também mais características dos nossos bosques, que é o tentilhão. O tentelhão, que, que é comum por toda a Europa, aliás, em latitudes temperadas é das aves florestais mais comuns, é o tentilhão. O tentilhão é, um, é uma ave granívora e nós reconhecemos que é uma ave granívora por este bico grosso, triangular, uh, porque as aves insetívoras têm o bico mais fino. O tentelhão. Nidifica nas árvores, mas não em cavidades. É, é, é uma das espécies que faz aquele clássico ninho em forma de taça para depois colocar lá os ovos, que é o que acontece também com os melros, com os pitacilgos, com o próprio roxinol também. Portanto, estas aves que fazem o ninho em taça nas árvores precisam de árvores que lhes sirvam de suporte. O tentilhão ocorre em todo o tipo de bosques também em Portugal. E um, é uma ave também bastante colorida, isto é o macho, tem a cabeça azulada, com a face e as partes inferiores ruivas, e depois as asas pretas, com esta mancha branca muito visível que nós temos aqui. Tentilhão, então, que ocorre em todo o país, desde que haja arvoredo razoavelmente tenso. Tentilhão. Depois uma ave muito bonita, mas muito difícil de ver, é o Papa Ficos. O Papa Ficos, que aqui a Fazenda de ao Nome está pousado numa figueira, Papafigos é uma ave que tem um canto espetacular, tem um canto aflautado, mas é uma ave muito complicada de ver porque se esconde entre a folhagem. Eles não gostam nada de se mostrar. Eu já disse isso há pouco em relação ao gaio, mas o Papa Figos é muito pior. O macho, que é este que vemos aqui na imagem, é, tem o corpo todo amarelo, com as asas e a cauda pretas, e o bico vermelho. A fêmea. É parecida, mas é, tem cores menos vivas, é um bocadinho mais esverdeada. Mas o Papa Figos é uma ave que nos visita durante a primavera e o verão, eles chegam no final de abril e estão por cá até agosto, setembro, depois vão para a África. Ele é muito difícil de ver, mas ouve-se, nós conseguimos ouvir o seu canto. E com um pouco de paciência, depois lá os conseguimos ver pousados ou ao voar. Mas é uma ave muito esquiva. Mas apesar de, de, de aqui estar numa figueira. Eles ocorrem em outras árvores, ocorrem em toda a espécie de folhosas, mas gostam de árvores de folhas grandes, por exemplo, choupos, eles gostam muito de choupos. Às vezes também aparecem eucaliptos, se forem eucaliptos de grande porte e ocasionalmente também em carvalhos ou sobreiros. A turdoveia, que é um grande tordo, é um parente próximo do melro, mas é um bocadinho maior e é assim mais castanha cinzentada e com pintas pretas, uh, perdão, castanhas por baixo. Atenção que o touro comum, que é um bocadinho mais pequeno, também tem um padrão parecido, mas é mais escuro, também é a ser pintado por baixo. Portanto, há várias espécies de tortos, um deles é a tour de veia, que está por cá durante todo o ano e que gosta de bosques também. E a tour de veia tem uma particularidade, é uma das raras espécies que canta mesmo quando está mau tempo, ou seja, quando está a vento e chuva, as aves estão todas caladas, para andar ao tempo e as tordeveias estão a cantar. É uma das particularidades acerca desta espécie. Com isto eu dei aqui, uh, faltava-me esta. Um, a escrevoseira de garganta preta, que é mais uma ave granívora, como podem ver, pelo bico triangular. escrevedeira de garganta preta, é uma ave do tamanho de um tentilhão, portanto, talvez ligeiramente maior que um pardal. É também uma ave bastante colorida, em especial destaca-se este padrão da cabeça com riscas pretas e amarelas, e a garganta preta que lhe dá o nome, e depois tons de amarelos, verdes e ruivos aqui na, no peito e nas partes inferiores, e também na parte superior aqui tonalidades ruivas. Escreveu-se a garganta preta é uma ave que gosta de orlas. Eu há pouco falei das orlas de bosques, porque elas alimentam-se muitas vezes em terrenos mais abertos, em clareiras ou em terrenos agrícolas, mas gostam de zonas arborizadas também para nidificar. Portanto, elas gostam de zonas com clareiras ou de orlas de bosques, ou por exemplo, de um tipo de paisagem que há muito no norte do país, que é a chamada paisagem em mosaico, que é, temos campos, campos agrícolas separados por muretes, ou por linhas de árvores, portanto, que depois fazem, que podem ser freixos ou sopos que fazem a divisão entre os campos. E as escreveiras de garganta preta gostam muito desse tipo de paisagem também. Bom, eu dei então alguns exemplos de espécies, há, há mais, obviamente, há muitas mais, eu não poderia falar todas hoje, mas dei alguns exemplos de espécies que nós podemos encontrar em meio florestal. Antes de terminar esta parte, queria referir, eu a também referir alguns cuidados a terem em, quando vamos observar em meio agrícola. Alguns cuidados que temos que ter em meio florestal e que eu também queria referir. Primeiro, muito importante, estudar o percurso que vamos fazer. Quando estamos num bosque denso, como este da imagem, é fácil a pessoa perder-se. Isto é algo que nós temos que levar um bocadinho a sério, porque em terreno aberto nós conseguimos ter pontos de referência, em terreno fechado não temos. Claro que, enfim, quem souber usar GPS é mais fácil. Uh, eu durante muitos anos usava só mapas em papel e, mesmo assim, às vezes, com mapas em papel, uh, se, os, se os mapas não tivessem atualizado, podia-me acontecer uh, depois, esta vez, pensar estar num sítio e depois estar noutro. No Portanto, convém estudar o percurso, seguir por trilhos marcados ou ir com alguém que conheça ou então não fazer percursos muito longos, porque, se, sobretudo, se for uma mata muito densa, às tantas a pessoa pode já não saber onde é que está, porque deixou de ter ponto de referência. Portanto, este é um aspecto importante quando vamos para meio florestal. Uma vez eu, eu, eu fui com um, um país africano que foi a Zâmbia, com um conjunto de observadores bastante experientes, bastante experientes todos eles, e a certa altura paramos lá num bosque, mas são, em África são bosques com extensões enormes. Deixámos lá a carrinha, que era uma carrinha de oito ou nove lugares, e depois embranhámos lá pelo bosque, que era um sítio completamente plano, nem tinha muito sub-bosque, mas estava o céu encoberto, não havia sol, portanto, não havia direção do norte, nós afastámos, andámos para aí uma, um, uma hora ou uh, mais a ver aves, e a certa altura o, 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 o guia perguntou-nos assim: quem é que sabe para que lado está a carrinha? E nós fomos apanhados todos de surpresa. Ele tinha o GPS, e né? ele perguntou, e cada um de nós apontou numa direção diferente. E erramos todos. Estava numa direção diferente da que todos nós indicamos. E era tudo pessoas com, com bastante experiência. Isto só para dizer que, mesmo quando a pessoa tem experiência, se a pessoa vai para um sítio desconhecido, uh, em meio florestal, é fácil perder-se. Portanto, convém, efetivamente, estudar o percurso e não, e não, não querer fazer percursos demasiado longos em zonas desconhecidas, a menos que a pessoa tenha um GPS ou boa cartografia para uh, saber apanhar o caminho de regresso. Outra coisa, em certas zonas florestais a vegetação é muito densa. E isto significa que, mesmo quando há caminhos, como é o caso desta imagem, às vezes os arbustos já cresceram tanto que nós podemos ter um bocadinho que abrir caminho entre, entre a vegetação. Uh, enfim, normalmente os, se os percursos estiverem mantidos isso não acontece. Mas às vezes, até se nós sairmos do caminho para ir procurar uma, ar, uma ave que está numa árvore ali ao fundo. Pode acontecer que a vegetação é um bocado densa e isso pode impedir a progressão. Portanto, a vegetação densa, nomeadamente o subbosque, pode constituir um obstáculo dependendo de onde é que nós queremos ir. Convém ter noção que nas florestas, às vezes, há realmente vegetação densa. E outro aspecto relevante: a rede de telemóvel, às vezes, pode ser fraca. Porque o sinal de telemóvel, tal como acontece nos fundos de vale, o sinal de telemóvel chega até nós, quando nós estamos em linha de vista com a antena, o sinal chega diretamente. Quando nós não estamos em linha de vista, o sinal chega por reflexão. E quanto mais reflexões tem, mais o sinal vai atenuando. Por isso é que quando estamos em fundo de vales, o sinal não chega lá. Normalmente é mais fácil em topos de, de colinas ou em terrenos abertos. Na floresta, o sinal vai, vai, vai sendo progressivamente atenuado quanto mais densa é a vegetação. E, portanto, se estivermos num bosque muito denso, que não seja numa zona alta, a rede de telemóvel pode ser fraca. Portanto, eu só estou a deixar aqui um bocadinho estes alertas para uh, para Termos em atenção que observar em meio florestal também comporta estes riscos, que, que obviamente, não, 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 quero, não quero com isto assustar ninguém, mas é apenas para não se levar isto com demasiada ligeireza, porque, mesmo eu, que até tenho já enfim, bastantes anos disto, já me aconteceu perder também em meio florestal, precisamente. Normalmente eu oriento-me pelo sol, nem que se me a bússola, oriento-me pelo sol, e quando está encoberto, eu fico um bocadinho desorientado, e, portanto, posso não ter certeza de onde é que é o norte e portanto convém ou ter um GPS ou ter uma bússola ou ter uma boa cartografia para termos a certeza que não nos perdemos mas uh, o conselho que eu dou para quem não está habituado é começar com percursos curtos uh, em zonas mais ou menos conhecidas para esse risco não, não pronto, para esse risco ser mais controlado com isto terminamos a primeira parte então vamos falar da, das aves de rapina noturnas que será a segunda parte desta sessão e depois no final depois das aves de rapina noturnas eu vou falar de mais, um, um, mais duas aves noturnas que também têm a ver com esse tema. Hum, ora bem, então na semana passada falámos das aves de rapina diurnas. Hoje vamos falar das noturnas. As aves noturnas, se as aves florestais já são um desafio, as aves de rapina noturnas são um desafio ainda maior, porque, como o próprio nome sugere, são bichos que só saem à noite. E que, durante, e que passam o dia escondidos ou em repouso. E à noite nós temos uma grande dificuldade que é, não temos luz. E Portanto, por causa disso, são aves muito difíceis de ver. Uh, hoje em dia até já temos luz artificial e, portanto, às vezes conseguimos ver, mas não é difícil imaginar se recuarmos 100 ou 200 anos no tempo quando não havia luz artificial. Era muito difícil ver as aves de noturnas, e depois à noite ouviam-se os gritos e via-se os vultos fantasmagóricos. Uh, e as pessoas ficavam naturalmente assustadas, e, e talvez por causa disso começaram a aparecer muitos mitos e superstições em torno destas aves, que em alguns casos ainda se mantêm. Bom, as aves de rapina noturnas são aves de pequeno ou médio porte, com uma exceção, que depois já vou falar. Como eu disse, são aves que têm hábitos noturnos, e portanto, passam o dia geralmente em repouso, portanto, têm o ciclo ao contrário da maioria dos outros, das outras aves e uma das características que tem é o seu voo completamente silencioso. Portanto, tem uma camada de, de, de penso que é de penugem uh, e tem uma, uma estrutura das penas especial que lhes permite voar silenciosamente. Qual é a vantagem? A vantagem é que se conseguem aproximar das presas sem serem ouvidas. Portanto, há, há aves que nós ouvimos as asas a bater. Por exemplo, um pombo, quando levanta voo, faz imenso barulho, só a bater as asas. As rapinas noturnas não, são absolutamente silenciosas. É uma das características também. Ora, em Portugal nós temos sete espécies, e dessas sete eu vou dividir em dois grupos. O primeiro grupo são as três espécies mais comuns, e as três espécies mais comuns são espécies que qualquer pessoa, em qualquer zona do país, se for à procura, digamos assim, nos sítios certos, consegue ver. Depois há quatro espécies que são mais incomuns e que são um bocadinho mais difíceis. Então, nas três espécies comuns, nós temos, são três, a, são a coruja das torres, o moço galego e a coruja do mato. Estas são as três espécies, então, de rapinas noturnas que nós podemos encontrar com mais facilidade. A primeira, então, é a coruja das torres. A coruja das torres, tem aqui o um nome científico, Tito Alba, é... E... É esta ave que está aqui na fotografia, que é por cima é alaranjada e acinzentada, por baixo é branca. Depois a principal característica é esta face branca em forma de coração, tem aqui este, este bicozinho em cima, a face em forma de coração e os olhos negros. Esta coruja tem hábitos estritamente noturnos, como a maioria dos membros da sua família, e elas nidificam muitas vezes em edifícios. Também podem nidificar em cavidades de árvore, porque eu já vi um ninho em árvore, mas muitas vezes nidificam em edifícios, como, por exemplo, torres de igrejas, celeiros ou outros edifícios agrícolas, velhos armazéns esse género de edifícios. Edifícios grandes que tenham cavidades com tetos altos, onde elas possam nidificar com alguma segurança. E depois saem à noite e à noite nós o que vemos é ou vemos um vulto branco a voar às vezes a fazer assim uns gritos um bocado roucos depois como eu disse há 100 ou 200 anos se calhar assustavam as pessoas e, e, ou então vemos à noite às vezes pousadas em postos um dos sítios mais uh, populares para ver esta espécie pousada em postos é na lesira de Vila Franca de China que é um sítio popular para as pessoas hoje em dia irem à noite dar uma volta de carro porque há muitas cores das torres pousadas nos postos Uh, e há pessoas que vão lá à noite para as fotografar. É, a primeira vez que eu vi esta espécie, já foi há muitos anos, foi em Castro Verde. E foi uma vez de noite, ao pé da estação dos comboios. E na altura eu, eu lembro de estar lá, lá uma pessoa que, que dizia que, que esta coruja é chamada Coruja Azeiteira. Eu antes não sabia porque. A origem deste nome, agora já sei, é que uma das superstições e das lendas em torno destas... destas como elas nidificam nas igrejas e apareciam junto aos campinários das igrejas, havia a lenda de que elas iam à noite às igrejas beber o azeite das candeias, porque as igrejas também tinham candeias que usavam o azeite. E então havia este mito que as corujas das torres iam... iam Como elas andavam de roda das igrejas, que elas iam beber o azeite das candeias das igrejas. E então por isso passaram a chamar-lhes corujas azeiteiras. Bem, como eu disse, tem a plumagem branca e bege, com estas nuances de cinzento, os olhos negros, que, que contrastam com a face branca, e tem hábitos noturnos. Portanto, elas passam o dia em repouso, muitas vezes dentro de um edifício, por exemplo, num celeiro junto ao teto ou numa cavidade de uma árvore. Depois, a segunda espécie. Esta é talvez a espécie mais fácil de todas de ver, que é o mocho, o mocho galigo. É uma ave relativamente pequena. A Cruz das Torres eu não disse, mas é maior, tem para aí 35 cm. O mocho de Galega é mais pequeno, é também de um pombo, ou até menos. E é mais fácil de ver porque é uma ave com hábitos parcialmente diurnos. Embora eles sejam ativos à noite, eles não se recolhem logo ao nascer do dia e às vezes ainda ficam assim um bocado expostos até às 9 ou 10 da manhã. E depois, ao fim da tarde, já vão pousar num posto, ou numa árvore, ou numa ruína, ainda antes do sol se pôr. E, portanto, como têm hábitos parcialmente diurnos, são um, a ave desta família mais fácil de ver. É o mocho galego, é como eles se chama. Ele é assim, castanho, pequeno, tamanho de um, entre um melre e um pombo, mais ou menos. Castanho, com pintas brancas, e depois reparem os olhos amarelos. Aliás, há uma característica útil na, nas espécies de rapinas noturnas, é um, olharmos para a cor dos olhos, porque isso permite logo, dar logo algumas pistas sobre a espécie que se trata, porque umas têm os olhos pretos, outras têm os olhos amarelos, outras têm os olhos de cor de laranja. Portanto, se nós repararmos neste pormenor, eliminamos logo algumas opções, porque nem sempre estamos a ver os pormenores todos. Então, o mocho galego tem, assim, esta, este aspecto arredondado, castanho, com pintas brancas e os olhos amarelos e como eu disse têm hábitos parcialmente diurnos e eles pousam podem pousar em ruínas eles nidificam em cavidades aliás essas rapinas noturnas a maioria delas gosta de nidificar em cavidades e no caso desta espécie pode ser buracos de edifícios em velhas ruínas ou buracos de árvores e uma das árvores que eles gostam muito são as oliveiras, mas estou a falar daquelas oliveiras velhas, centenárias, que tal como os castanheiros, muitas vezes têm grandes buracos. Então, em olivais velhos, aqueles olivais antigos, tradicionais, são sítios bons para nós procurarmos o um Moço porque eles gostam muito desse tipo de, de local, os olivais velhos. Também aparecem noutros habitats. Uh, aparecem, por exemplo, na zona de Castro Verde, que quase não tem árvores, estes mochos são frequentes. E onde é que eles fazem ninho? Nos amontoados de pedra que há nos meios do, dos campos, porque às vezes os agricultores, para poderem lavar os, os, lavrar os campos e não terem pedras, eles recolhem as pedras e fazem-se assim os amontoados de pedras, assim amontoados de calhaus que ficam lá todos depois a monte num lá no alto num, numa colina, por exemplo. Então estes mochos depois vão-se lá enfiar nesses amontoados de, de calhaus e às vezes estão lá pousados e às vezes é aí que eles fazem o ninho ou então pousados nas ruínas. E quando estão a preparar-se para caçar, por exemplo, ao cair da noite, eles pousam muitas vezes nos postes telefónicos que estão à beira da estrada ou nos cabos aéreos. Então, quando nós vamos de carro na estrada, assim ao pôr do sol, não é raro vermos um moço pousado no, no poste. A meio do dia, não. Portanto, eles têm hábitos parcialmente diurnos, mas este parcialmente, como eu disse, é sobretudo de manhã cedo, nas primeiras duas horas depois do nascer do sol, ou então mesmo já ao final do dia. Mas ao meio-dia não vamos ver mochos, é muito, é muito invulgar. Agora, eles não, não têm hábitos tão noturnos como outras espécies, e isso é que os torna mais fácil de ver, até porque eles pousam em sítios altos para caçar, como eu referi. E às vezes em ruínas, tanto casas abandonadas, muitas vezes tem lá o seu casal de mochos, sobretudo se é buracos, e então às vezes ao fim da tarde já, já lá estão pousados no telhado é o sítio onde nós podemos procurar estes mochos. E depois a terceira espécie deste conjunto de espécies mais comuns é esta ave que está aqui, que é a coruja do mato. A coruja do mato tem um tamanho semelhante à, à coruja das torres, portanto 30 e tal centímetros. Mas, ao, enquanto a coruja das torres é uma ave mais urbana e agrícola, a coruja do mato é uma ave florestal. Ela raramente ocorre longe de árvores. Pode ocorrer, mas não é muito habitual. Portanto, ela goa, ou seja, além de ser noturna, anda no meio das árvores, o que a torna duplamente difícil de ver. A coruja das torres mostra-se mais, apesar de ser noturna, vemos las a passar a voar ou a pousar em postes. A coruja do mato é noturna e anda no meio das árvores, mas por sorte é uma espécie vocalmente muito ativa. Elas cantam muito, cantam muito. Uh, e isso faz com que se tornem mais fáceis de localizar auditivamente, mesmo que nem sempre seja fácil de ver. Mas se formos atrás do som, depois lá as conseguimos ver. Elas têm os olhos pretos, tal como a cruz das torres, mas reparem que não tem a face branca, a face é assim mais cinzenta, e não é em forma de coração, é mais oval. E a plumagem por baixo também não é branca, é mais mesclada, tem assim estas, estas malhas. Portanto, olhos negros mais uma vez a cor dos olhos é importante para nós distinguirmos as espécies, hábitos florestais, e elas frequentam também todo o tipo de bosques, normalmente bosques de sobreiro, azinheira, são típicos, mas também já as vi em Pinhal, Eucaliptal, Carvalhal, um, Sotos, parques urbanos, são, são bastante ecléticas, aliás, as aves mais comuns, de uma forma geral, são as aves mais ecléticas, são as aves que se dão melhor com vários tipos de habitat. As aves que são muito seletivas, muito específicas quanto ao tipo de habitat que frequentam, também tendem a ser menos abundantes porque não se dão bem noutros tipos de habitat. Mas a coruja do mato é muito eclética, aparece em parques urbanos e tudo, e portanto, por exemplo, em Lisboa de vez em quando há registros uh, em diversos parques da cidade. E como eu disse, é vocalmente muito ativo. Portanto, embora seja difícil de ver, ela é fácil de ouvir. E se nós aprendermos o som, ouvimos-las a chamar e elas podem cantar com bastante frequência ao longo de todo o ano. Têm hábitos noturnos, como eu disse, mas ocasionalmente ouve-se cantar durante o dia, que é uma coisa espantosa, mas eu já as, vi, já as ouvi cantar ao meio-dia ou às 5 da tarde, até em dias quentes de verão. Mas durante o dia cantam só um bocadinho e depois calam-se. Mas às vezes fazem isso, dá para cantar a meio do dia que é assim uma coisa surpreendente, já me aconteceu mais do que uma vez estar num bosque de sobreiros, por exemplo, a meio do dia, e ouvir uma coruja do mato a cantar perto de mim, só que depois quando cantam, cantam só uma vez, depois calam-se e depois já não sei onde é que elas estão. Enquanto que durante a noite podem cantar durante longas sequências, durante bastante tempo. Durante o dia é assim pontual, mas às vezes cantam durante o dia. E elas de resto, durante o dia, passam o dia em repouso nas árvores, normalmente é numa árvore que descansam, ficam assim com os olhos meio fechados, Estão pousadas num ramo, por exemplo, a 5 metros do solo, e estão ali muito descansadas e não, não saem de lá, e nós nem damos por elas, a menos que, às vezes acontece isto, uma vez, um, foi há uns 3 anos, eu estava na Serra do Caldeirão, que é no Algarve, e de repente vejo uma grande algazarra de pegas azuis, num bosque de sobreiros, e, e vão as pegas azuis, vão todas lá na direção de uma árvore, a fazer um, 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 muito barulho. E de repente dessa árvore sai uma coruja do mato a voar. O que é que acontece? Os corvídeos, as aves de uma forma geral sabem que estas, aves, que estas corujas são predadoras, uh, mas os corvídeos em particular hostilizam imensas rapinas, tanto diurnas como noturnas. E então o que é que aconteceu? Aquelas pegas azuis descobriram que estava ali uma coruja a dormir e foram lá escorraçá-la. E portanto atacaram na ibandia coitada da coruja teve que fugir para se para, para salvar de malas maiores. E, e é isso que acontece. Portanto, aconteceu ver uma algazarra de, de pegas azuis e, e a coruja depois a é fugir. Mas pode acontecer com outras espécies. Portanto, os corvídeos, quando descobrem uma rapina de ou noturna, vão lá enxutá-la, que é tipo não te queremos aqui. Portanto, há aqui interações entre as espécies hum, que, que, às vezes, como em situações como esta que eu descrevi, facilitam a detecção. Ora, a coruja do mato ainda tem aqui um pormenor adicional. É que ela tem duas formas. Eu, na semana passada, referi sobre a águia calçada, que a águia calçada tem uma forma clara, que é preta e branca, e uma forma escura, que é toda castanha. Isto acontece com outras espécies, ter uma forma clara e uma forma escura. Só que neste caso não é bem clara e escura, é uma forma cinzenta e uma forma ruiva. A forma cinzenta é esta que está aqui na, na foto, que é igual à do slide anterior. Tem tons assim, é um cinzento e castanho, mas um castanho muito, muito baço, muito pouco vivo. E depois à direita vemos a outra forma, que é a forma ruiva, que tem tons muito mais alaranjados, tons mais quentes, claro que quando nós vemos só o silhueta a fugir não conseguimos perceber, nós só vemos se tivermos a, ou se temos a sorte de ter a ave bem iluminada, ou se a virmos a descansar durante o dia, ou então em fotografia, mas aqui nestas duas fotografias dá para perceber que uh, uma, a da direita, tem tons muito mais quentes que a da esquerda, portanto... Há, há indivíduos de forma cinzenta e indivíduos de forma ruiva. Está aqui um exemplo de cada, é uma curiosidade acerca desta espécie. Isto são então as três espécies de um, rapinas noturnas mais comuns. Portanto, a coruja das torres, que é mais urbana, urbana e agrícola, e que nidifica ou refugia-se em edifícios. O mocho galego, que é a mesma coisa, mas menos urbano que a coruja do mato. Pode aparecer em aldeias, não aparece tanto em vilas e cidades. Pode aparecer em aldeias, aparecem em zonas agrícolas com algumas árvores, por exemplo, olivais, mas aparece também outro tipo de pomares e, e há, às vezes em montados que não sejam demasiado densos, ou então em terrenos sem árvores, mas que tenham pedras, por exemplo. E a coruja do mato, que é mais florestal e gosta de bosques maduros. Portanto, para, para, por exemplo, quando quero ir para a procura de moço galego, vou procurar num olival velho. Quando querem procurar uma coruja das torres, vou procurar em estações de comboio abandonadas, armazéns agrícolas vazios, ruínas, etc. O Mochigalego também gosta de ruínas. E a coruja do mato, a melhor forma de encontrar é exatamente procurar em zonas florestais. Agora, para além destas três espécies, que são as mais comuns e as mais fáceis que nós podemos encontrar, há mais quatro, que é que eu vou falar a seguir. São mochos pequeno de orelhas, ou às vezes chamada apenas mocho de orelhas, depois o bufo real, a seguir o bufo pequeno e por fim a coruja do naval. São as quatro espécies menos comuns. Mas que também as podemos encontrar. Temos é que saber como as procurar. Ora, começamos pelo mocho de orelhas. O mocho de orelhas é a nossa rapina noturna mais pequena, é do também do mocho galego ou até um pouquinho mais pequenino. Que o também tem os olhos amarelos, tal como é o mocho mas tem dois tufos na cabeça, que às vezes estão levantados, outras vezes não estão. Eles aqui estão quase recolhidos, vemos só aqui um bocadinho estes dois tufos, mas a cara não é tão redonda como a do mocho é assim um bocadinho mais, mais quadrada quase. Às vezes os tufos estão levantados, são tufos, são penas, não são orelhas. Nós chamamos de orelhas, mas este orelhas aqui é por analogia com as orelhas dos mamíferos, por exemplo, dos cães ou dos lobos, que é os coelhos, que às vezes têm assim as orelhas espetadas mas não são, não são órgãos auditivos. Já vão ver depois na imagem do bufo. Uh, outra diferença é que o moço pequeno de orelhas ou moço de orelhas, em vez de ser castanho com pintas brancas é assim mais castanho acinzentado com umas riscas, como podem ver aqui. Até pequeno, olhos amarelos, tal como o moço galego, Hábitos noturnos. Este moço é mais difícil de ver de dia. É raro vê-lo de dia. Bora. Às vezes vemos a repousar numa árvore, mas tem hábitos mais noturnos. E depois, uma característica deste moço é que tem um canto aflautado, que é uma nota, que parece uma nota de uma flauta, que é repetida de 3 em 3 segundos durante longas sequências. É também a melhor forma de localizar. Portanto, é uma nota simples assim, pip, depois é repetido de 3 em 3 segundos durante muito tempo, durante a primavera e o início do verão. Que esta espécie é migradora, é uma, uma espécie migradora estival. Eles passam o inverno em África, vêm-nos visitar na primavera e no verão e depois vão-se embora. E então, durante as noites de primavera e início do verão, pode-se ouvir este moço a cantar. O canto é muito característico, mas tem um problema. É que há um anfíbio que canta da mesma maneira. Que eu já vou dizer qual é. Ora, ele pode cantar em dueto. Ou seja, às vezes temos um casal que é o um macho e a fêmea, está o macho numa árvore e a fêmea no outro e eles estão os dois a cantar em dueto um a responder ao outro durante muito tempo. Também é muito engraçado isto. Ora, o canto pode ser confundido com o sapo-parteiro, que é esta espécie ali dos O sapo-parteiro é uma, uma espécie, é um sapinho que anda no chão e que também canta, também vocaliza. E o canto do sapo-parteiro é muito parecido com o monstro orelhas. Como é que se distingue? Quando a pessoa não tem experiência, é muito parecido, é fácil de confundir. Mas com um pouco de experiência... O canto do sapo não me parece uma flauta, parece quase assim um dispositivo eletrónico. Portanto, tem um ar um bocadinho menos de instrumento e mais de máquina. Isto é a minha interpretação, obviamente. Um, e depois há outro aspecto: é que o canto do mocho vem de uma árvore e o canto do sapo vem do chão. Portanto, se nós nos aproximarmos, percebemos onde é que vem o som. Com um bocadinho de experiência, aprendemos a distinguir. O mocho de orelhas nidifica nos buracos de árvore, como este está aqui, mas também pode nidificar em edifícios. E há aqui outro aspecto, o mosto de orelhas é especialmente comum entre as montes, é a região do país onde há mais, especialmente então na terra quente transmontana, que eu já referi há pouco, há muitos mostos de orelhas nas aldeias e, e nas plantações florestais, etc. Mas também há noutras zonas do país, há no centro e no, no, no Alentejo, também há no Algarve, na beira-litoral, mas não em densidades tão grandes. A zona onde há em maiores densidades é entre as montes. É, é uma das características desta espécie também. Portanto, em Trás-os-Montes eu até diria que são mais comuns que os mochos galegos. No resto do país não. No resto do país são menos comuns. Depois então temos a maior das nossas rapinas noturnas, que é o bufo real. O bufo real é enorme. Tem cerca de, penso que 60 ou 70 centímetros. É a maior rapina noturna europeia. Portanto, é assim, já um bicho com uma dimensão considerável. É um bicho grande, robusto com umas grandes orelhas, orelhas mais uma vez que são penas, como podem ver aqui embaixo, não são orelhas de audição, mas na imagem de cima dá para perceber por é que porque é que chamamos orelhas, porque realmente faz lembrar orelhas. E outra característica tem os olhos de cor de laranja. As espécies que vimos até aqui tem os olhos pretos ou amarelos. Este tem os olhos de cor de laranja. portanto, Grande tamanho, com orelhas, eu pus aqui em duplicas para chamar a atenção que não são orelhas verdadeiras. Olhos alaranjados e têm hábitos crepusculares ou noturnos. Às vezes eles saem assim ao fim da tarde, antes do sol se pôr, começam a cantar, especialmente em dezembro e janeiro, porque eles começam a nidificar muito cedo. Eles fazem as posturas em janeiro ou fevereiro, de modo que a altura melhor para ouvir o bufo real é em novembro ou dezembro. Depois cantam menos. Nesta altura já estão a incubar e em abril, final de abril, maio já há crias. Portanto, a altura melhor para ouvir os bufos é no inverno. De resto, eles passam o dia em repouso, porque depois saem à noite para caçar, passam o dia em repouso, nidificam em saliências, em escarpas rochosas, normalmente em sítios pouco acessíveis. Imaginem-se uma escarpa rochosa, depois tem lá uma saliência, não é bem uma gruta, é um bocadinho mais aberto, mas tem uma plataforma, é aí que eles vão fazer o ninho, é um sítio clássico para eles fazerem ninho. Portanto, sítios pouco acessíveis que estejam a salvo de predadores é onde eles nidificam. E... Mas é uma espécie, embora eles não sejam raros, também não são abundantes, mas não são raros e só que são muito difíceis de ver. Eles são muito esquivos e se durante o dia estão a descansar, eles conseguem passar facilmente despercebidos e se uma pessoa se aproximar, eles vão-se embora. Mas passam o dia em repouso, podem estar escondidos atrás de um arbusto ou enfiados numa parede rochosa e, portanto, são tão difíceis de ver. Que pode dar a sensação que são raros, mas eles não são raros. Como eu disse, não são abundantes, mas não são raros. E há por todo o país, sendo talvez um bocadinho menos comum no Noroeste, mas de resto há no litoral centro, há no interior norte-centro, há no sul. Portanto, é uma espécie de ampla distribuição e, e eu já vi algumas vezes. É, é, é uma espécie impressionante, efetivamente. É o bufo real, é, é, é o rei, vamos lhe chamar assim, é o rei das rapinas noturnas. Depois temos uma versão mais pequena, que é parecido, também tem os olhos cor de laranja, mas é uma ave mais pequena, é do tamanho da coruja das torres ou da coruja do mato, que é o bufo pequeno. O bufo pequeno parece, pelo aspecto e pelos olhos cor de laranja e pelas longas orelhas, parece uma versão do bufo real em miniatura. Tem o tamanho 6,35, 37 centímetros da coruja das torres, mas o padrão é muito diferente, é assim, castanho mesclado, um bocado ao estilo da coruja do mato, mas distingue-se da coruja do Mato porque tem os olhos cor de laranja. A coruja do Mato, eu recorto, tem os olhos pretos. O bufo pequeno tem os olhos cor de laranja e tem as orelhas. As orelhas aqui estão mais recolhidas, aqui estão levantadas. Reparem, aqui estão duas fotos. A primeira foto é de noite, pousado num posto. Eu penso que isto terá sido tirado na Luzia de Vila Franca, que é um dos sítios onde as pessoas vão para ver a coruja das Torres e às vezes também aparece o bufo pequeno. E assim, durante a noite, eles também estão ali pousados nos postes. E durante o dia, passam o dia em repouso nas árvores. E, e aí, até estão muito disfarçados no meio da vegetação, quase que se podem confundir com o tronco. Se a pessoa não souber que ele está lá, passa pelo bicho e nem o vê. E está ali com os olhos semicerrados, portanto, eles tomam uma postura quase críptica. Esta ave, ao contrário de outras que eu referi, não faz ninho nem em saliências, nem em, em, em cavidades. Eles ocupam ninhos daqueles ninhos em taça, mas eles não os constroem, eles ocupam ninhos construídos por outras espécies que estejam abandonados, ninhos de rapinas, por exemplo, ou de gralhas pretas ou de corvos. Um ninho bastante grande, mas que não esteja utilizado, eles vão lá e utilizam no É uma das características desta espécie. Portanto, tem um tamanho médio, tem as tais orelhas, mais uma vez, e os olhos de cor de laranja. Só que esta espécie, tal como a coruja do mato, é florestal e tem a... é florestal, mas eles vão se alimentar em sítios mais abertos. Portanto, eles uh, frequentam bosques com clareiras ou orlas de bosques, ou bosques pouco densos. Mas ele tem hábitos estritamente noturnos, tal como a coruja do mato. Portanto, não, é, não vem cá para fora de dia. Só que a coruja do mato eu referi elas vivem em bosques, têm hábitos noturnos, portanto são difíceis de ver, mas ouvem-se muito. Só que com o bufo pequeno, isto fia mais fino, como se, como se diz às vezes. É que o bufo pequeno é florestal, tem hábitos noturnos, portanto não se mostra, mas ainda por cima não vocaliza. O que o torna extremamente difícil de ver. É talvez a rapina noturna mais difícil de ver do nosso país, embora não seja raro, mais uma vez, não é raro. Só que ele eh, tem hábitos noturnos, não se mostra e não vocaliza. Os machos cantam, mas ao contrário das corujas do mato que cantam o ano todo e são fáceis de ouvir, os machos cantam, mas cantam raramente. Eu posso dizer que em quase 35 anos de observação só ouvi um macho a cantar uma única vez e durante um minuto. Foi há muitos anos na Beira Baixa. Ouvi, estava à procura de rapinas noturnas na zona do Fundão, Nessa altura ouvi um som que me pareceu uma coruja do mato, mas depois ouvi com mais atenção e era um, um bufo pequeno. Cantou durante um minuto e depois calou-se. Nunca mais o ouvi. Então vocês podem perguntar: então, mas se eles não, não, não saem de dia, andam nos bosques, não se mostram e não cantam, como é que a gente os vê? É muito difícil. Mas há duas situações. Uma é realmente. Aliás, há três situações. Uma é procurar à noite na Lesíria. Por exemplo, na Lesíria. Grande, de Vila Franca de Xira no meio das curas das torres, aparecem lá bufos pequenos nos postes. Outra é sabermos durante o dia onde é que eles descansam. Desde há uns anos para cá eles tornaram. tornaram tornou-se habitual eles repousarem em zonas urbanas, em, em jardins urbanos. E há várias localidades no país onde hoje em dia, durante o dia, há bufos pequenos a descansar nos jardins. E em Portugal, não é só em Portugal, em Espanha acontece a mesma coisa. Não sei porque é que eles vão para as cidades ou para as vilas, talvez se sintam mais seguros, porque aí não há corvídeos a escorraçá -los. Não sei se é esse o motivo, mas é, é um aspecto curioso. A terceira situação, que é talvez quando é mais fácil detectar estes bufos, é quando as crias saíram do ninho. Porque as crias, quando saem do ninho, elas ficam a chamar pelos pais, a pedir alimento durante toda a noite e parecem uns gatinhos a mear. Mas é um som que se ouve durante toda a noite e que se ouve a um quilómetro. E essa altura, que é mais ou menos, varia, mas normalmente é entre meio de abril e meio de maio, essa altura é a altura mais fácil. Temos que fazer saídas à noite para ir procurar, mas é talvez a altura mais fácil de encontrar um, bufos pequenos é de ouvir as crias a chamar. E eu já em diversas ocasiões ouvi fazendo sessões noturnas na época certa do ano, que é, como eu disse, meados de abril a meados de maio, às vezes um bocadinho mais tarde. É quando as crias já estão voadoras, mas ainda, ainda estão numa fase de dependência e estão a pedir alimento aos pais. Essa é a melhor altura. De resto, durante o resto do ano é muito difícil. Portanto, este é o bufo pequeno. Como eu disse, o canto, o canto dos adultos é muito raramente ouvido, é uma coisa, eles emitem pouco, são pouco focais, ainda por cima é uma coisa pouco audível, não se ouve muito ao longe. Portanto, a época do, do juvenis é a melhor altura para encontrar esta, esta rapina noturna tão esquiva. Os chamamentos do, das, das crias ou dos juvenis. Falta a última espécie, que é a única que não nidifica em Portugal. É a coruja do naval. Eu não sei de onde é que vem este nome, porque não é, não é provavelmente um tipo de habitat que nós tínhamos cá muito navais, plantações de nabos. Uh, esta coruja, apesar do nome, é uma coruja que frequenta zonas úmidas normalmente estuários, rias, uh, paúis... É uma, é uma coruja mais ligada ao meio aquático. Elas não nidificam em Portugal, vêm do centro e do norte da Europa e aparecem por cá no inverno. Portanto, estão presentes grosso modo de outubro até março. Agora já se devem ter ido embora, ainda pode haver por aí alguma, mas tipicamente já, já, já partiram. Os melhores meses serão novembro, dezembro, janeiro, talvez. É uma coruja de tamanho médio, do tamanho do bufo pequeno ou da coruja das torres, olhos amarelos. Uh, os olhos amarelos nós só tínhamos visto nos mochos mais pequenos, no moço de e no moço caligo. Esta é a única rapina noturna de tamanho médio que tem olhos amarelos. E isto é que ajuda a identificação, porque ela tem a plumagem assim, castanhada, um bocado ao estilo do bufo pequeno, mas o bufo pequeno tem olhos de cor de laranja, e a corja do mato tem olhos pretos. Não tem orelhas, na verdade tem orelhas, mas são as orelhas muito pequeninas que normalmente não se vê. portanto fica assim com esta cara mais arredondada. Frequenta zonas úmidas, como eu disse, e outra característica, portanto, é invernante, uh, está cá presente até março, frequenta zonas úmidas e outra característica interessante é que tem hábitos parcialmente diurnos, tal como o Moscali, e isto está visível nesta fotografia que está aqui. É uma coruja que às vezes é vista a caçar de dia ou ao fim da tarde. Mas também se vê à noite. Uma visita à Alzira de Vila Franca durante o inverno também permite ver então, uh, esta coruja pousada lá nos postes junto aos caminhos. Mas esta coruja vê-se tanto de dia como de noite, mas só no inverno. E, é, como eu referi, é uma coruja de tamanho médio, com os olhos amarelos. A melhor zona para ver esta coruja é talvez a Lusíria de Vila Franca de Chira, o estuário do Tejo, onde existe um pequeno dormitório no inverno, que tem talvez, acho que já chegaram a ser contados, 20 ou 30 indivíduos. Mas aparece noutras zonas úmidas do país, no estuário do sado, na Ria Famosa, na Ria de Aveiro, em todas as lagoas costeiras e pequenos estuários pode aparecer no inverno. Aqui uma foto de uma coruja do Naval em voo durante o dia. Reparem nos olhos amarelos, que se vê muito bem. Vê-se aqui nesta foto. Isto neste caso foi no estuário do Douro, perto de Vila Nova de Gaia. Em voo é parecido com o bufo pequeno, distingue-se quer pelos olhos amarelos, quer pela ponta das asas pretas, que o bufo pequeno não tem a, a ponta das asas tão pretas. São é só assim umas riscazinhas difusas, mas não tem a ponta das asas escura como esta espécie. Além disso, seria extremamente invulgar ver um bufo pequeno a voar de dia, mas não é impossível. Mas aqui a ponta das asas pretas e a cor dos olhos amarelo ajudam-nos a tirar as dúvidas. Portanto, isto é o aspecto de uma coruja do Nabal em voo. Isto são então as sete espécies de rapinas noturnas, mas eu antes de terminar, e já que estamos a falar de aves noturnas, não queria deixar de falar de duas outras espécies, duas aves muito estranhas que nós temos por cá, que são os noitibós. Os noitibós parecem assim umas criaturas fantásticas saídas de um livro qualquer, de, de uma história, porque parecem um ser quase irreal. mas a verdade é que existem cá e temos duas espécies. São aves... De hábitos noturnos também, portanto, com um voo silencioso, mas que, pelo seu aspecto, fazem lembrar uns andorinhões gigantes. São aves com uma longa cauda, com umas longas asas e com uns olhos muito grandes, como podem ver aqui na imagem. Os olhos são grandes para lhes permitir ver de noite. Eles alimentam-se de insetos que capturam em voo. Tal como acontece com a maioria das espécies insetívoras, são aves migradoras, porque as aves que se alimentam de insetos, na maioria dos casos, não arranjam alimento durante todo o ano e, portanto, vão-se embora no final do verão e inverno em África. As aves granívoras, na maioria dos casos, conseguem ter alimento durante todo o ano, mas as insetívoras não. Portanto, a regra geral é que as insetívoras são migradoras, com uma ou outra exceção. E então o noitivo europeu é esta ave assim, de aspecto. Cinzento a castanhado. Um pequeno bigode branco, isto tem aqui uma fiada de, de pérolas douradas nas coberturas alares, como podem ver, mas de resto é assim um bicho de aspecto cinzentão. Passam o dia em repouso no chão, eles não constroem ninguém, eles põem os ovos diretamente no chão, gostam de zonas de sol nu, ou seja, zonas que não tenham uh, estrato herbáceo, e este é um dos motivos porque os Noitibós gostam muito de eucaliptais jovens. Eles também ocorrem noutros habitats, em matos, em pinhais jovens também, mas eu já reparei que quando há plantações jovens de eucalipto, talvez por terem o sol despido, de é dos sítios onde é mais fácil encontrar noite e voz. É uma curiosidade acerca dos eucaliptais, desta espécie e da espécie seguinte. Hum, e, portanto, quando eu quero procurar noite e voz, eu vou ver onde é que há plantações jovens de eucalipto, daqueles que, como eu mostrei na segunda imagem dos eucaliptais, que são os eucaliptos ainda só com um metro ou dois, com as folhas muito clarinhas. Normalmente aí é muito fácil de ouvir Noite e voz a cantar. Na época certa, eles chegam no final de Abril, e a época melhor para ouvir Noite e voz a cantar é maio, junho, julho. Os Noitebós cantam durante a noite, mas principalmente ao crepúsculo. Ao crepúsculo, digamos, meia hora depois do sol se pôr é a melhor altura. 30, 40 minutos depois do pôr do sol, ou então de madrugada, quando o dia está a começar a clarear. Ainda está escuro, mas já começa a, a ver-se o, o reiar da aurora. E então o Noitebó ouve-se a cantar ao crepúsculo, às vezes durante a noite, e eles voam também para se alimentar, então, de insetos. O noitibo europeu ocorre principalmente a norte do Rio Tejo. É uma espécie do norte e do centro do país. Eles ocorrem pontualmente a sul, sobretudo ali no litoral alentejano, mas não há muitos. Portanto, é uma espécie sobretudo do norte e do centro. E no norte do país, entre os montes e no Minho, e em certas zonas do litoral centro, até são razoavelmente comuns. Portanto, procurando à noite, em noites de verão, principalmente em junho ou julho, conseguimos ouvir noite e voz a cantar. Por acaso, hum, lembro-me há uns anos, hum, estava, estava, fui passar uns dias ao norte e estava num hotel ali um bocadinho entre a e o Porto, que estava ali perto de uma zona que era. Tinha alguns ídolos. Estava o hotel estava no meio de um bosque, tinha assim um bosque à volta de Pinheiros e Eucaliptos então havia lá e Itibaú Europeu a cantar e ele às vezes ia pousar em cima do hotel a cantar, portanto eles às vezes vão pousar em cima do edifício para, para e usam aquilo como ponto de canto, portanto eles podem cantar em, pousar em cima de postes podem pousar em cima de edifícios ou podem pousar em cima das árvores e ficam lá a cantar e aquele noite Itibaú em particular gostou do hotel, então todas as noites ia lá empoleirar-se em cima do hotel e punha-se a cantar foi um, um, um facto que eu achei bastante curioso bom, mas eu Uh, pus aqui esta fotografia em que está o noitibó pousado no chão. Ele, na verdade, está no meio da estrada. Isto é também uma das características destas aves. São aves de climas quentes, eles vêm para cá durante o verão, eles gostam do calor. E o que é que acontece? À noite, quando, depois do de pôr do sol, o, as estradas ainda estão quentes, porque o alcatrão retém muito calor. E os noitibós gostam de pousar nas estradas, porque estão ali no quentinho, quando às vezes a noite já começa a arrefecer. Como o Boa Alcatrão retém o calor. O Alcatrão é outro tipo até de, de solo, de piso, mas como é um sítio que retém o calor e não tem extrato eles gostam de ir ali e estão ali sentados. E então, às vezes, nós vamos na estrada à noite e vê-se uma coisa a brilhar no meio do Alcatrão é o olho de Noitebó, este olho gigante, que pode estar a refletir exatamente a luz do carro. E depois, quando o carro se aproxima, tipicamente eles voam. Infelizmente, às vezes não voam e, portanto, os Noitibó são vítimas frequentes de frequentes atropelamentos. Este é o Noitibó europeu, mas nós temos outra espécie que é esta, esta espécie tem tons mais quentes, se repararem, eu vou pôr novamente a espécie anterior, reparem, este é todo cinzentão e tem só aqui esta fiada de, de pérolas mais clara, este é mais ruivo, reparem no colar ruivo, e tem várias fiadas de pérolas nas asas, tem esta primeira, depois aqui outra, depois aqui outra e depois aqui outra, então são as principais diferenças. É, tem várias fiadas de pérola, tem tons mais quentes tem o colar ruivo que lhe dá o nome noitibode no vermelha, tem este colar ruivo que vem aqui desde o lado das faces e depois o bigode, este bigode branco faz assim um L vai para trás do olho eu vou pôr novamente a espécie anterior, reparem que aqui o bigode é só a e não sobe noitibode nuca vermelha faz assim e depois vira para cima esta é uma das características depois colar ruivo depois várias fiadas de pérolas de resto é muito parecido. Portanto, dependendo das condições de iluminação, podemos ver melhor ou pior. Mas, tal como a espécie anterior também gosta de pousar nas estradas, os hábitos são em tudo semelhantes. Portanto, passa o dia em repouso, sai à noite, nidifica no solo, também gosta muito dos eucaliptais jovens. Tem duas grandes diferenças. A primeira diferença é a vocalização, que é completamente diferente. O noitivo europeu tem um, um canto que é um treinado longo que faz lembrar um inseto e este tem uma sequência de duas notas curtas, que é Cavac, cava cavai, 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 por isso é que um dos nomes populares desta espécie é Cavai, que é uma é um nome de paica A outra diferença é a distribuição. Eu disse que o no noitibó europeu ocorre sobretudo a norte do Tejo, o no noitibó de nuca ocorre sobretudo a sul do Tejo. O no noitibó de nuca é muito comum no Algarve, é comum na maior parte do Alentejo, e, e depois há alguma zona de sobreposição dos dois ali na, na bacia do Tejo. Sobretudo no Rio Tejo, em certas zonas ali da Península de Setúbal, no litoral alentejano, há as duas espécies. Há sítios em que é possível ouvir os dois a cantar ao mesmo tempo. A norte do Tejo, o no Noitibó de Nuca Vermelha é mais raro, porque é uma espécie de distribuição mediterrânica, mas aparecem na beira baixa, aparecem localmente na beira alta e em os montes. Até já os vi em Miranda do Douro. Portanto, eles ocorrem mais a norte, em zonas de influência mediterrânica, mas são muito menos comuns. Portanto, o no Noitibó europeu é uma espécie do, a norte do Tejo. Embora possa ocorrer a sul, o Noitibode no Cabernal é uma espécie, sobretudo a sul do Tejo, embora possa ocorrer mais a norte, mas menos comum. Uh, e há alguma, como eu disse, há alguma zona de sobreposição. E já, ali na bacia do Tejo, há sítios em que é possível ouvir os dois a cantar em simultâneo. E então em eucaliptais jovens, por exemplo, ou pinhais muito jovens também. Eles não gostam de pinhais maduros porque já têm demasiada arvoreira para pelo, mas uma plantação jovem de pinheiros é tal como as plantações jovens de eucaliptos, é a mesma coisa, como tem o sol despido, de árvores baixinhas. Eu penso que eles gostam de fazer ninho nesses sítios. E para terminar, aqui uma fotografia rara, rara, de, uma, de um noitibode nuca no vermelha a voar durante o dia. Esta foto foi, foi tirada porque o, o bicho estava a repousar durante o dia e foi espantado, porque às vezes, se alguém passa perto, ele levanta e nessa altura foi fotografado em voo, porque ele depois voa e vai procurar outro sítio mais sossegado para passar o resto do dia em repouso. Reparem, uma cauda longa, umas asas bastante longas. Este bicho tem de comprimento, penso que tem para uns 30 centímetros. Portanto, é um bicho bastante... Em termos de comprimento de, de corpo, talvez do tamanho de um pombo, um bocadinho maior, mas as asas são consideravelmente mais longas porque são bichos que passam muito tempo a voar e, portanto, têm que ter as asas longas. Tem a ver-se aqui a plumagem castanha e, a, e as manchinhas brancas na extremidade. E, portanto, eu, eu falei também aqui dos noitibós, uma vez que, embora não sendo rapinas, porque eles são insetívoros, e são de uma família completamente diferente. São aves de hábitos noturnos e, portanto, aproveitei também para falar de um pouco destas espécies. Com isto, chegamos ao final desta terceira sessão. Espero que tenha sido útil para saber um pouco mais sobre as aves florestais e noturnas.